Pontualmente, como sempre, olha aí, ó, 7 horas e blendan. Estamos aqui com a nossa live Proibido Falar de Vasco. Eu, Eduardo Maganha, ao meu lado está Lícia Gomes, apresentando esse nosso programa que já está virando uma sensação, né? É o Proibidão. Eu não sei nem se a gente acertou aqui o número. Deixa eu ver aqui se eu fiz uma lambança, Alice. Porque esse programa é o programa de número 13. Eu não sei se eu coloquei que é o número 13 ou o número 12. Agora fiquei com uma sensação de erro. Eita, Mas será? tudo bem. Qualquer coisa a gente corrige depois. Lícia Gomes, vamos explicar para o pessoal o que que é esse programa, porque tem muita gente que assiste sem conhecer. E aí acaba se surpreendendo que papo é esse que não pode falar de Vasco. A gente explica, calma, torcedores, calma. Quando o Salgado falou lá que queria que controlar os YouTubers, a gente viu que aquilo era uma fala claramente tendendo à censura e tal, e a gente fez uma brincadeira. Olha, é proibido falar de Vasco, porque o presidente censura. E daí a gente desenvolveu o programa, que seria com o propósito de falar de tudo, menos de Vasco. E a gente consegue fazer um programa falando de tudo, menos de Vasco. Vascaíno na tela, Vascaína na tela. Na audiência tem Vascaíno e tem Vascaína. E participantes entrarão aqui na tela também para falar, trazer alguma pauta. E a gente vai passar aqui 1 hora, 2 horas, sei lá quanto tempo, não falando de Vasco. É um desafio, né, Alice? Mas a gente vai conseguir. Lícia, por gentileza, dê o seu boa noite para a galera aí. Já deixando aqui o boa noite, você falou assim, tem gente que assiste e não entende, né? Às vezes tem gente que entende e não assiste também. Essa aqui é realmente a live para fazer o nosso cérebro funcionar um pouquinho diferente. E olha só, Ana Cândida, também conhecida como minha mãe, já estava aqui falando, começa às 7h05 e repórter Cleiton, que é participante assíduo do Proibido Falar de Vasco, já estava lá 6h38 esperando no clima de La Bamba. Não sei se ele vai falar alguma coisa referente a isso hoje, mas é por aí mesmo. Tá, pessoal não está muito animado, nós vascaínos e vascaínas em geral, não estamos assim no nosso melhor momento de felicidade, ainda que a gente tente buscar esse momento aqui de descanso, de paz, um pouco de calma para os torcedores vascaínos e vascaínas, não só do Brasil, mas do mundo. Hoje a gente vai ter também, aqui na live, a gente sempre tem no chat presença de todos os lugares, isso foi meu computador, acho que saiu aqui, mas não sei controlar isso ainda. Mas a gente vai ter aqui pessoas de diversos lugares também, porque eu estou aqui no Rio de Janeiro, na cidade do Rio de Janeiro, Eduardo Magalhães está em Niterói. Vai chegar a gente aqui de outro lugar também, que logo, logo vocês vão saber. E você que está assistindo a gente também pode aproveitar e falar para a gente também da onde você fala, vascaíno, vascaína. Ó, por exemplo, eu vou botar, eu sei que é proibido falar de Vasco, mas só para o pessoal pegar o clima. Eu sei que está todo mundo aborrecido. Eu sei que esse é o sentimento da maior parte dos dias da semana. Mas olha só, o Arnaldo lá já está de Itaguatins, Tocantins, falando com a gente. E a gente espera que depois do programa vocês consigam desanuviar, vocês consigam relaxar um pouquinho e brincar com a gente. E aproveitando a nossa pontualidade, a gente vai ter já umas coisas para falar. Eu acho que dá para pegar o gancho aqui da pontualidade com aquela notícia que eu ia dar, Maganha. Meu comentário que eu ia trazer hoje. E ó, já tem gente aqui falando. Acompanho vocês diretamente de Natal, Rio Grande do Norte, o Francisco Lopes. Boa noite, Francisco. Divulga aí também, Natal, que a torcida vascaína é forte em todo o país, em todo o mundo. Então, o Glaucio, aqui do Rio de Janeiro, que provavelmente também está passando pela chuvarada que eu estou passando, espero que hoje a gente não caia
não tenha nenhum problema por causa dessa chuva toda que está tendo aqui. Mas, voltando à história da pontualidade, os ingleses são muito conhecidos pela pontualidade deles, né? Tem o chá das cinco, o pessoal tem lá o Big Ben. E nós temos também aqui, eu como representante vascaína dessa live, a gente gosta de lembrar também da importância do futebol feminino, mesmo para esse clube querido lá do bairro Vasco da Gama, que hoje as meninas de lá também tiveram uma belíssima vitória, 8-0, gols da Dani Barão, gols da Anne, gols da Bia. Então, parabéns para essas meninas maravilhosas que também botam o nome do Vasco lá em cima. E hoje eu vou trazer para vocês aqui um pouco de informação sobre a Liga Inglesa Feminina de Futebol, que hoje de manhã descobri que está passando. Quem quiser acompanhar, eu acompanhei pela Fox Sports. Infelizmente, a Fox Sports não está patrocinando a gente, então só estou falando de graça mesmo. Então, se quiser, a Fox Sports também é a sua chance de patrocinar o nosso programa, porque hoje de manhã eu estava acompanhando a Superliga de Futebol Feminino da Inglaterra. Hoje, o jogo que passou de manhã foi Arsenal e Everton, e o Arsenal está em primeiro lugar no campeonato, também ganhou esse jogo por 3-0. E uma coisa muito interessante é que a gente percebe que aqui os placares são muito elásticos, mas isso também não é motivo de muita comemoração. É porque a gente não tem investimento, a gente não tem muito cuidado com as meninas também, elas se machucam muito, elas precisam de maior apoio para poder ter um melhor rendimento. Então, esses placares muito elásticos são felizes e tudo mais, mas a gente tem, em comparação com o campeonato inglês, que esse foi 3-0 para o Arsenal, por exemplo, eu olhei os outros jogos da temporada, são resultados mais regulares, né? São 1-0, tem um 5-0 também, tem um 3-2, então você tem uma melhor variação de resultado e não tão elástico, porque mostra um pouquinho mais de igualdade entre as equipes. Lá estão jogando 12 equipes, são 22 rodadas e agora acabou de terminar a quinta rodada, então a gente está nessa fase lá no campeonato inglês. E para quem acompanha o futebol feminino aqui do Brasil, do Rio de Janeiro, a gente está em pleno campeonato carioca, Taça Guanabara. Então, para quem quer acompanhar o inglês, vale a pena. Para quem quer acompanhar daqui, vale a pena também. Vamos continuar apoiando o futebol feminino. E sem esquecer que a gente também pode acompanhar outros esportes, porque fazemos parte aqui, né, de uma torcida que tem na sua história muitas vitórias, não só no futebol, mas em vários esportes olímpicos. Temos histórias importantes na Paralimpíada também. E é isso aí, a gente hoje está continuando aqui, já temos algumas pessoas esperando aqui na nossa live. E esse foi o meu recado inicial. Beleza, Alícia? Bom, vamos falar para o pessoal aqui quais são os temas que ainda vão aparecer por aqui, que hoje está cheio de coisa interessante, né? A pegada dessa live tem um pouco de informação, um pouco de diversão, um pouco de humor. A gente vai ficar aí andando por esses limites aí de uma coisa ou outra, beleza? E a gente vai ter hoje aqui Round 6, a série coreana que está dando o que falar mundo afora, com um especialista em Round 6. Daqui a pouquinho ele vai estar aqui com a gente. Teremos uma especialista em iluminação e produção de teatro. Vai falar aqui também, daqui a pouquinho ela aparece. Temos um outro especialista em super-heróis da Marvel, e principalmente quadrinhos. E hoje ele vai falar o drama que vive o Homem de Ferro. Olha aí, quanta coisa tem por aí. Também temos um especialista em rolês aleatórios, repórter Cleiton, no final do programa. E também
uma pauta que destoa de tudo, um tutorial de voodoo. Também teremos aqui um tutorial de voodoo. Se isso aguçou a tua curiosidade, fica nessa live, porque você vai curtir. Um tutorial de voodoo. Bom, vamos respeitar os nossos convidados, né, que apareceram, chegaram cedo aqui, e vamos puxar para a tela. Ah, também teremos Qual é a Música Vascaína? Um quadro que já virou a sensação, né, musical da torcida do Vasco. E vou puxar aqui para a tela o primeiro. Já mandei, o repórter Cleto, mandei no seu WhatsApp e mandei também o link. Muito bem lembrado, repórter Cleto. É, os membros do nosso canal no YouTube, eles têm assento VIP nessa live, podem participar aqui na tela com a gente. E mandei o link do estúdio, para entrar aqui no estúdio. Lá na aba Comunidade, nosso YouTube do Casar, quem for membro vai visualizar essa postagem e fique à vontade para você se tornar membro também. Vai conhecendo o canal, se você está aqui pela primeira vez, se inscreva no canal, porque a gente fala de Vasco para caramba nos outros dias. No domingo a gente dá uma descansada, uma relaxada, porque, pelo amor de Deus, né, falar de Vasco um dia depois daquilo que aconteceu ontem é melhor a gente não falar mesmo, não. É melhor a gente buscar um escape, né? Buscar um escape no humor, no entretenimento. E é isso que a gente está proporcionando para a galera aí. Obrigado, Lícia, que está colocando os comentários na tela. Também vi Camões a live hoje. Maravilhoso aí, João Gomes, falando aí do Camões a live. Que a gente vai trazer esse tema aqui hoje também, com a Isabela daqui a pouquinho. Mas vamos começar com o nosso poderosíssimo Lucas Teles. Seja bem-vindo, meu amigo. Tudo bem? Salve, salve. O papo agora boa noite. É round 6. Boa noite, Maganha. Boa noite, Lícia. Boa noite, pessoal que está assistindo a gente aí. E é isso. Você falou que eu sou especialista em round 6. É, me formei assim há 10 anos estudando esse tema aí. Inclusive, antes de começarem a série aí, me pediram uma consultoria. Tô brincando, sou só uma pessoa que assistiu a série. Tamo junto, que eu também zerei a série ontem. Então vamos falar do que a gente viu e que a gente não viu também, né? Agora, seria bacana, Lícia, só pra gente trazer uma inovação para essa live, seria bom a gente ter um fundo musical enquanto a gente está falando. O que você acha, Lucas? Perfeito, perfeito. Calma aí que sumiu a minha tela. Ou então botar um fundo musical aqui, ó. Tá ouvindo bem baixinho? Podemos começar a falar da série, que no Brasil se chama Round 6, e o Lucas Teles vai falar. A gente está ouvindo a música, está num ótimo, está dando aqui uma sensação de aqueles programas de suspense, de contar histórias do interior. Então a gente vai começando. Lucas, aproveita essa música e pode começar. Acho que a gente pode começar exatamente por aí, pelo que você falou, né? No Brasil se chama Round 6, porque o nome original da série é The Squid Game, o jogo da Lula. Que não pôde, segundo burburinhos aí, não pôde ter esse nome no Brasil por remeter a um conhecido político brasileiro. Eu não identifiquei qual político seria no jogo da Lula, mas é essa história que estão contando por aí. Inclusive, eu acho que essa mudança de nome aí pro português gera talvez revelações sobre o enredo da série, né? Talvez o suspense fosse maior se você fosse assistir uma série com o nome de The Squid Game, ou o Jogo da Lula, né? O que vem por aí. Quando você chama a série de Round 6, você já sabe que vem 6 rounds aí pela frente, né? Ou não. Você tem que assistir a série pra saber. Exatamente, tem que descobrir. Olha, a série... Vamos ver se a galera aí... Você já assistiu essa série que está nos canais Netflix, no canal, na plataforma de streaming Netflix. Se você já assistiu, já deu uma chance para esse seriado,
comente aqui, a gente vai, não vai dar spoiler, né, o Lucas Teles? Sem spoiler. Exatamente. Hoje, né? Pois é, não daremos spoiler, mas vamos falar um pouquinho aqui sobre essa série e a começar, o que está por trás dessa série? O que a gente pode falar que aparece no trailer, não é? Parece que é uma pessoa que está com problemas financeiros, né? Está perdendo dinheiro, está ferrado na vida lá na Coreia do Sul e recebe uma proposta de participar de um jogo. E ele vai lá com essa promessa de ganhar uma grana altíssima, vai participar desse jogo. Chegando lá, o jogo se apresenta para ele, para outras pessoas que estão na situação dele. E agora eu acabei de perceber que eu estou falando o que o Lucas Teles deveria falar. Então, Lucas Teles, fale a seguir aí do que eu já falei, por gentileza, perdão. Acabei te cortando o especialista, perdão. Então, é exatamente o que você falou. Começa aí algumas pessoas endividadas, né, em situações ali. Inclusive, essa série poderia muito bem se passar no Brasil. A gente poderia chamá-lo de Round SPC, ao invés de Round 6. Que está todo mundo ali bem em situações ali, tentando de alguma forma conseguir algum dinheiro para suas necessidades básicas ali, né? Para conseguir dar um remédio para a mãe, para conseguir pagar uma pensão de uma filha. Enfim, é uma série que, por mais que esteja do outro lado do mundo, eu acho que retrata bem, bastante aí, a população brasileira, parte da população brasileira. Lucas, não é o seu caso não, né, Lucas? Que tá com problema de pagar pensão para filho, não é o seu caso não, né? Não, não. Graças a Deus, não. Lucas, eu tenho uma curiosidade. Eu tenho uma curiosidade, não é essa. A minha curiosidade sobre a série, eu não vi a série ainda, não vi nenhum capítulo, mas já sei várias coisas porque as pessoas estão falando muito dela, estão colocando em todos os lugares. Então eu já sei o que acontece, basicamente, porque o spoiler voou. Mas eu tinha lido, não sei se você consegue me confirmar essa informação, que essa série ela já tinha sido encaminhada há uns 10 anos para uma produtora e que ela foi negada por ter sido considerada muito violenta. Você por acaso viu essa informação ou só eu? Eu vi essa informação de que o autor tentou apresentar, ele já tinha essa história pronta, ela não é uma história nova, e ele já tinha tentado apresentar essa história para alguns produtores e eles negaram. A parte do... De fato. É como diz aquele áudio do WhatsApp, que tem um velho falando, pressão do... É uma pressão. Os produtores rejeitaram a ideia dele, eu não cheguei a ler essa parte do... Era por questão da violência. Do sangue em si, mas quem assistir a série esteja preparado para um bocado de sangue aí, né? Pelo chão, pelas paredes, pelo... A minha primeira impressão quando eu vi a série assim, passando na plataforma de streaming, na verdade, minha esposa me convidou para assistir e eu olhei e eu... Pô, cara, isso aí me lembra aquele programa lá do Faustão, onde o pessoal sai correndo, assim, por uma ponte e videocacetada. Ah, isso não deve ser maneiro, não. Aí, quando você começa a assistir, você tem uma outra percepção, né? Eu acho que até determinado momento da série, você ainda tá achando que vai ser lá a brincadeira do Faustão. E aí você vê que, na verdade, é uma coisa que pode ferir pessoas, pode machucar e pode... gerar danos aí irreparáveis. E por que não? Esses tipos de brincadeira, né, e humilhação que fazem aqui e em vários outros países também, isso também machuca, fere e pode ser também bem grave, né, para a pessoa assim, mentalmente. Esse tipo de jogo que você precisa se humilhar para ter dinheiro, para ganhar dinheiro no final... Isso para mim sempre foi bem caído, né? Assim, não é legal fazer isso. Não é. Acho que de repente o Round 6 pode ajudar algumas pessoas a verem que não é uma coisa muito saudável fazer isso com ninguém, muito menos em rede nacional. Mas a gente aqui está falando do Round 6 e tal, e você veio especialmente para isso, mas é porque tem uma pergunta para você que pode ser óbvia ou não.
tá? É, o João Gomes, meu pai, queria saber... Ah, que também indicou os Sertões lá em cima como livro. Ele quer saber o que é vendido na cervejaria Teles. Então, vamos lá, uma excelente pergunta. Como comentando ainda do livro aí do Euclides da Cunha, eu estudei no colégio Euclides da Cunha, aqui em Teresópolis, mas nunca li nenhum livro do Euclides da Cunha ainda, então fica aí na lista para eu ler. Bom, a cervejaria Teles não vende nada. Bom, é um projeto que quem sabe um dia venda alguma coisa ou não, ou seja, só um projeto ali entre amigos, alguns possam degustar da cerveja. Um dia chegaremos lá. Eu tô enrolando meus amigos há alguns anos. Todo dia eu recebo mensagem: e aí, quando é que vai sair a cerveja? Vai sair, um dia vai sair. Mas hoje a cervejaria Teles ainda não vende nada. Mas você lembrando sabe aqui... fazer cerveja? Então, já tenho conhecidos que fazem, já estudei um pouco o processo de fazer a cerveja. É, a diferença dos lúpulos, tem lúpulo que é voltado mais para o aroma, tem lúpulo que é voltado mais para o amargor. Então o projeto é fazer uma coisa bem em casa mesmo, não fazer muitos litros igual até as micro cervejarias fazem, né? Eu inicialmente pretendo fazer 80 litros, né? 80 litros dá para fazer uma festinha legal, né? Dá para fazer uma festinha, tem que cuidar das pessoas que não souberam beber e tal. Mas se chamar bastante gente, vai rápido, né? É, dependendo do nível das pessoas, de tipo, se gostar muito, se gostar pouco, isso aí pode ser bem rápido. Fala, vai, Maganha. Lucas, você, na ideia, no projeto da cervejaria Teles, você está prevendo também algum produto adequado para quem não bebe cerveja? Não. Então, não, pronto, que... podemos ser sócios. Eu entro com a Cachaçaria Teles e a gente já começa o projeto com um grupo, né? Com esse pool de duas empresas. O que você acha? É uma excelente ideia, excelente ideia. Então, tá bom. Voltando a Round 6, eu tenho um amigo no Twitter, que é o Pianinho, e ele publicou isso no Twitter... Batatinha frita, 1, 2, 3, continue tentando. E ele diz o seguinte: pedi um lanche no trampo e veio esse papelzinho dentro. Não sei do que se trata. Devo me preocupar? Por gentileza, Lucas Teles, responda ao Pianinho. Ele deve se preocupar ou não? Se você pagou o lanche à vista, não precisa se preocupar. Agora, se você comprou fiado, meu amigo... Não sei, não sei nem o que te aconselhar aí, se você deve tentar comprar novamente, se você deve guardar esse papel, se você deve jogar fora. Mas se você comprou à vista, esquenta a cabeça não, você não vai ter, vai ser só um papelzinho. Muito bem, muito bem. Bom, round 6, a gente pode dizer aqui, quem já falou o básico, até onde poderia dizer, a partir daqui talvez já seja spoiler, né? Ah, vamos dar uma olhadinha na mensagem da galera. Ah, João Vitor Inácio, round 6, bom demais, mistura de Caldeirão do Hulk com Jogos Vorazes. Tem os Jogos Mortais também, né? O Dig Souls e essa sequência enorme de Jogos Mortais que o cara morria e continuava um vilão aí renascendo das cinzas. E acabei dando spoiler aí, mas também, bicho, se tu não viu os Jogos Mortais até agora, vai te catar também. Já era para ter visto, desgraçado. Né? Podemos dizer isso. Ó, Ana Cães da Violência me faz lembrar de Parasita. Pois é, os filmes coreanos aí realmente caprichando no derramamento de sangue. Vi poucas coisas sul-coreanas, mas a tônica é sempre a violência do cotidiano. Pois é. E eu me deparei com essa pobreza da Coreia do Sul, que era algo que não chegava aqui para a gente, né? A gente imaginava que todo mundo lá tinha uma vida boa, e não é bem assim, né? Não é bem assim. Muita gente na Coreia do Sul vivendo abaixo do limite da pobreza, e isso veio à tona através do cinema.
E ver muito e pouca coisa é bem relativo, né? Porque a gente aqui em casa já viu algumas coisas sul-coreanas, só que tem gente que nunca viu nada também. Então, assim, viu pouca coisa realmente, se você for, quiser, assim, se você quiser ser um entendedor, um super expert em Coreia, realmente é. Mas já está começando a chegar muita coisa, né? Primeiro chegou muito aquelas séries românticas e tal, e agora tem chegado também um conteúdo mais aprofundado, mais, de repente, com um viés mais sociológico também, para pensar nas questões de disparidade social. E aqui, ó, falando nessa... agora num viés filosófico, tem o Cláudio Alberto falando aqui que Round 6 lembra Big Brother, e o maior especialista de Big Brother que eu conheço está ao meu lado, Eduardo Maganha. Não sou especialista em Big Brother, apenas assisti a última edição. E... apenas a última edição? Eu acho que assisti a primeira também. E assisti algumas ali no meio. Mas não sou... Pô, tem gente que se depara com um completo desconhecido, um cara que foi conhecido por uma semana e foi eliminado no Big Brother. E a pessoa se depara e fala, ah, esse aqui é aquele fulano do Big Brother 9. Bicho! Eu sequer sei quem é essa pessoa, então eu não posso me considerar um especialista. Não sou Chico Barney, posso dizer isso, não sou Chico Barney. Ele sim é um especialista e sabe até quem ganha os reality shows, já fala desde o início, e nunca errou. Olha a Hannah Cruz aí, ó. É bem interessante uma série sul-coreana ter esse destaque, assim como o filme Parasita, que teve destaque também. O Parasita chegou a ganhar o Oscar? Acho que ganhou, sim. Eu não tenho certeza. Se alguém souber no chat, eu sou muito ruim nisso. Eu acho que ganhou mais de um. O Google também pode ajudar nessa nossa busca. Se você que for procurar alguém, aí. Alguém elucide a gente aí. Ajuda a gente aí. O João Rubens, ó, tá falando que parece até filme do Tarantino. Também é. Também é sanguinário. Filme de Tarantino é sanguinário. Exatamente. Agora deixaram uma ideia. Deixaram um comentário aí que me deu uma ideia. Olha só, ex-BBB, se a gente for fazer a conta, 14 BBBs por causa da edição, né? Já tivemos, vamos arredondar para 20, então 280 pessoas, dá para fazer uma versão do Round 6 só com um ex-BBB. Bota olha, todos os ex-BBBs na... Olha, gente! Tem o meu apoio, ô Lucas Teles, até porque... Se juntar com o pessoal da Fazenda, eu topo esse projeto aí também. Que violência, gente. Ó, aqui o meu pai está interessado na história ainda da cervejaria Teles ou cachaçaria Teles também. O que vocês acharam da disputa entre Whisky John Walker e a cachaça João Caminhante? Cara, a segunda vez eu acho que eu escuto João Caminhante. Então, agora que eu tô entendendo que é algo que realmente aconteceu. Passou pelo meu olho, João Caminhante, não dei atenção. Então, bacana. Eu tô com a cachaçaria João Caminhante. Lá em Tombos tem muitas cachaçarias e uma que uma vez eu comprei é a Cachaça Tombos de Minas. Essa daí eu já experimentei. Não, eu ouvi falar dessa. É muito inteligente, né? Tem que ser muito genial, assim. Não acho que tem que ser pouco genial, não. Aí aqui a gente também, o Cláudio, Coreia do Sul é propaganda capitalista. A criação da Coreia do Sul em si é violenta. E é muito interessante, inclusive, a história, que a gente sabe muito pouco, a gente estuda muito pouco história. Na verdade, a gente estuda basicamente Europa e Brasil, de leve uma América, assim, América é o continente, tá, gente? Porque o país chama Estados Unidos. Mas aí a gente vai e estuda muito pouco a África, estuda muito pouco a Ásia em geral, Oceania. A gente não sabe metade das coisas que tem, nem um terço da história. E tem várias séries aí na Netflix que também te ajudam um pouco a conhecer, quem tiver interesse, um pouco de história também das Coreias. Então, recomendo, tem umas séries antigas, tem uma que eu estou assistindo agora chamada A Historiadora, na Netflix também, que é coreana, sul-coreana, e é bem interessante, tem a parte de história assim, bem, bem forte, bem marcante. E para mais uma coisa aqui de TV,
Tem um filme do Arnold Schwarzenegger em que a competição é exibida num programa de TV. E eu falei disso com meu pai esses dias. Vocês se lembram de um filme que passava muito na sessão da tarde? Acho que era Rollerblader, um negócio assim. Que era um negócio também que as pessoas assistiam. Era um jogo de televisão e também era mega sanguinário. Eu não sei se estou falando do nome real do filme ou se eu estou criando, mas ele sempre passava na sessão da tarde um jogo, um negócio desse também. Se alguém lembrar do nome do filme aí, vai me ajudar. Mas é isso, é um filme do Arnold Schwarzenegger que passava direto, anos 90, esse filme passou mais de 100 vezes na sessão da tarde, naquela sessão máxima, sei lá, acho que era isso, no final de semana. E a gente viu 300 milhões de vezes e era isso. Era também um filme que tratava de jogos que eram televisionados e que eram super violentos. Então, não é de hoje, não é mesmo? Exatamente. Bom, vamos nessa então. O Lucas Teles vai voltar aqui para participar do Qual é a Música Vascaína. Não some não, Lucas Teles. Daqui a pouquinho vai ter você participando aqui no Qual é a Música Vascaína, beleza? Tamo juntas? Daqui a pouco você volta. Tamo junto. Valeu, Lucas. Lícia, vamos com a nossa especialista em iluminação de teatro, produção para teatro. Sim! Eu quero muito ver o que ela vai mostrar para a gente. E aproveitar que a gente tem aqui várias pessoas que já assistiram a live. E ó, Rollerball é o nome do filme que eu estava tentando falar. Falei outro nome, sabia que eu tinha inventado. Mas é isso aí. Sessão da Tarde, o filme campeão é Lagoa Azul. A Lagoa Azul, e é com esse comentário, Lagoa Azul, que eu acho que a gente pode chamar a nossa próxima convidada, vascaína também, sabe tudo de cenário, sabe tudo de teatro. E é ela, a Isabela Castro. Olá! Tudo bem? Gente, estou nervosíssima aqui, mas estou muito mais tranquila agora que é o Lucas Teles que vai participar do Qual é a Música, entendeu? Porque eu estava desesperada, falei, tomara que não seja eu. Você, Lucas Teles e Lícia, vão competir. Eu chamo o Roberto para vir para cá, mas eu já estava aqui desesperada, tipo, eu não sei, já não sei qual é a música, já fiquei tensa, já não sei, já estou feliz que me livrei dessa. Nada. Olha só, eu estou com os slides aqui que você passou para a gente. A gente pode falar um pouquinho mais do Camões, a live, e do seu trabalho específico. A gente já ouviu bastante sobre o Roberto, já falou sonetos aqui para a gente, já declamou sonetos aqui para a gente e em outros programas. E agora é a vez do trabalho de quem está no backstage, ali produzindo esse espetáculo. É. Então, por gentileza, Isabela, conte para a gente o que você fez. Então, eu vim trazer um pouco aqui, puxar a sardinha para o meu lado e trazer um pouco o processo de criação visual, né, do espetáculo. Quem ainda não conhece, quem já viu, sabe que é uma live, né? A gente fez uma peça de teatro online, a gente chama de live poética também. Mas eu e o Roberto, nós somos artistas de teatro. E aí, quando veio a pandemia, tudo fechou, né? Cultura foi a primeira coisa a fechar, ainda não voltou completamente. Mas a gente se viu nessa de ter que fazer teatro online, né? E a gente passou no edital da CSEC, em 2020, para montar o Camões Alive, que é uma live com a obra de Luiz Camões. E aí... O Roberto até me zoou quando eu mandei os slides, ele falou assim, tá meio seminário, hein, Isabela? Eu falei, gente, desculpa, eu sou assim, meio acadêmica, então vou tentar não ser tanto, mas eu sou assim. Eu trouxe, então, aqui para contar um pouquinho do processo de construção, né? A gente, trabalhando com a obra de Camões, as figuras que vinham muito forte para mim, né? Era o próprio Camões e o Vasco da Gama, o Navegante, que, né, os Lusíadas, figura ali principal. Então, eu trouxe essas duas imagens, que eu trabalho muito com imagem de referência, né? Primeiro eu faço uma pesquisa do contexto, da época, e depois eu vou criando o meu trabalho
me alimentando com imagens do período e tudo mais. Então, eu separei essas duas imagens do Vasco, né? Depois, mais para frente, eu vou mostrar como ficou o resultado, mas era para eu entender o que era essa figura, né? Já de cara, assim, surgiu uma outra questão, é que quando a gente começava, eu ia pesquisar as imagens da época, vinha muito retrato, né? Pintura de retrato, e a gente... Pode falar. Eu reparei uma coisinha aqui, ó, nas imagens que você trabalhou. Lícia, olha o que está no pescoço do Vasco da Gama. E agora tudo faz sentido. Ah, é. Tudo faz sentido. Porque muito o Roberto... O Roberto participou das outras edições do Proibido Falar de Vasco, quase que trajado como o Vasco da Gama. Acho que faltou um pouco da produção, mas esse cordão com a cruz estava presente. Aí, olha aí, ó. Calma aí, deixa eu dar um zoom aqui. Olha aí, ela aí, ó, mostrando. Ó. A cruz estava presente na como é que a gente, nos adereços que o Roberto, né, tentando se passar pelo Vasco da Gama, né? Enfim, desculpa interromper, pode não, continuar. Não, imagina. Exatamente. Mas não, me interrompa, porque senão vai virar uma palestra, um seminário mesmo. Então, assim, me interrompa. E aí foi isso, assim. Já de cara, eu me deparei com esses retratos. E aí, enfim, né, tudo hoje é imagem, né? A gente fica sempre sobrecarregado de imagens. Imagens em movimento, então a ideia foi trabalhar um pouco com as figuras paradas. E também porque a gente tinha uma questão ali que era muito delicada, é que a obra do Camões é muito densa, né? Então, tudo que fosse visual, que chamasse muita atenção, poderia desviar um pouco a atenção da pessoa que assiste do que o Roberto estava falando. Então, a gente tentou trabalhar com a ideia de retrato, então as figuras são muito paradas, os movimentos são muito lentos para dar ênfase à poesia, né? E aí, já nesse segundo aqui, são imagens do Camões, que eu separei. Essa do canto aqui superior, ela é o Camões, é uma pintura do Camões lendo os Lusíadas, né, para os frades de São Domingos, autoria de Antônio Carneiro. A outra vermelhinha é o Camões preso na prisão de Goa, na Índia, que eu não descobri a autoria. E essa aqui é uma estátua do Camões em Viseu, em Portugal, com a autoria de João de Almeida e Silva. Então, eu tinha essas duas figuras muito fortes, né? A do Camões e a do Vasco da Gama. E eu fiquei tentando criar uma figura que fosse um pouco dos dois, assim. E aí... o Roberto separou o espetáculo em três categorias, né? Que é o Camões épico, que é baseado no... São trechos dos Lusíadas, né? O Camões lírico, que são os sonetos de amor. E ele criou uma categoria que era o Camões autobiográfico, que são os poemas que o Camões fez para Dinamene, né? A amada dele, que ele perdeu no naufrágio trágico e que, por pouco, ele também não perde os manuscritos dos Lusíadas. E aí o Roberto, que me trouxe essa imagem do Botticelli, que é Vênus e Marte, e ela ficou bem forte para a gente, assim, com essa ideia do terceiro momento, assim, né, dele sofrendo pela perda da Dinamene. Então, pode passar já para o outro. Essa é a imagem, um dos quadros do Camões épico, né? Então, a cruz está aqui, é um pouco um híbrido, né, da figura do Vasco com a figura do Camões, porque a figura do Vasco, ela é muito pomposa também, né? Esses quadros também são representações dessas pessoas, né? Não é retrato selfie, então são mais, né, tem todo um contexto. Então, ela tem muita pompa, assim. E a do Camões é tudo mais sequinho, assim, né? A indumentária dele é toda mais sequinha. Então, a ideia era reproduzir um pouco essa silhueta, assim, deles e juntar, né? Então, por exemplo, a boina tem no Vasco, tem até naquele retrato, naquela pintura do Camões preso, ele tá com uma boina pequenininha, mas a boina do Vasco é bem maior. Mas, enfim, a ideia era trazer essa silhueta desenhada. Esse gesto é um pouco também de referência daquela imagem do Camões lendo os Lusíadas, né, que tem lá em cima. E aí, pode passar para o outro?
Ah, tá. Não, volta lá. Só para falar mais uma coisa. A gente montou esse espetáculo com muito pouco recurso, assim, né? O edital, ele tinha uma verba muito baixa, assim, para contemplar mais gente, né? Então, a gente montou esse espetáculo dentro do nosso quarto. E eu ficava, já estava muito... vendo muitas peças teatrais online, todo mundo montando dentro de casa com os recursos que tinha. Eu ficava, às vezes, já assim, ai, não queria aproveitar os espaços da minha casa, não queria, né, queria criar um espaço cênico, porque eu queria criar um espaço cênico, eu sou cenógrafo, eu sou iluminador, então isso ficava bem forte para mim. Então a gente tirou tudo do nosso quarto, assim, o quarto virou uma espécie de estúdio. E aí, eu não tenho equipamento de iluminação, sempre que eu trabalho eu alugo, né? Então, assim, era tudo com abajur, refletor de jardim. Eu criei, há um tempo atrás, com meu pai, uns refletores de lata, assim, sabe? Umas latas, sabe Barra Quente, Cachorro Quente, que tem umas latas de ervilha enorme? Então, com essas latas, assim, que eu podia direcionar. Então, é tudo com um recurso caseiro mesmo, assim. E uma mesa de luz que o pai do Roberto fez há 20 anos atrás, assim, que é uma mesa super analógica, mas que eu conseguia ligar e desligar e dimerizar as coisas, assim. Então, aí tinha um pouco isso. A gente trabalhou muito com cor, né? Então, no primeiro, no épico, eu escolhi trabalhar com vermelho, porque me dava um pouco a sensação de força, de luta, ficava pensando no que eram aquelas grandes navegações, né? Aí pode ir para o outro agora. Esse já é o Camões lírico, né? Então, eu desmonto um pouco aquela figura do navegante, aquela figura mais rígida, assim, né, que o Roberto está fazendo anteriormente, e um pouco com referência ao Camões preso lá em Goa, que ele já está, tipo, né, ele está meio maltrapilho, assim, porque está preso, né? Então eu fui desmontando, é o mesmo figurino, mas eu fui desmontando. O Roberto também tirou a barba, né, que ele estava com barbão. E eu uso a maquiagem, assim, dele super carregada, para dar uma sensação de craquelado mesmo, de pintura, sabe? Tanto que tem, no final ele tira, assim, ele vai amolecendo essa figura que é muito rígida no início, ele vai amolecendo e aí ele vai tirando a maquiagem. Mas a ideia era dar um craquelado mesmo. E aí a gente usa... Eu queria muito que tivesse um elemento que ligasse os três atos, né? Então vira a cruz, né? Se no início, no épico, tem a cruz de Malta, nesse entra esse elemento da cruz também para fazer uma ligação. E aí pode ir para o outro. Diga. Eu quero fazer uma pergunta sobre essa cena anterior, Maganha, porque tem lá a cruz, né? E aí quando... Todo mundo vai assistir, mas eu não vou falar nada assim que vai interferir, é uma parte técnica mesmo, né? Tem até aqui alguns comentários técnicos também. A cruz, ela vai subindo, né? Ela vai passando a imagem. E aí, a princípio, eu fiquei achando que ela ia ser uma coisa maior, que alguém estaria levantando. E me deu uma curiosidade muito grande, porque depois eu fiquei achando, será que ela está pendurada atrás? Será que ela... Onde que está essa sombra? Onde que ela conseguiu refletir? Ou será que é uma projeção que ela foi subindo? Aí eu fiquei aqui tentando adivinhar qual tinha sido a sua estratégia para fazer essa cruz se movimentar. Então, vou te contar os segredos dos bastidores. Ela existe, ela está suspensa. São papel A4, né? Eu recortei para fazer, mas são duas folhas de papel A4 pretas. Atrás dela tem dois fios de nylon. Aí o que que eu fiz? Eu cortei canudo, eu colei no teto do meu quarto, exatamente aonde ela desce, tem dois canudos colados, dois pedaços de canudo. Aí eu passei o nylon por dentro, mais à frente, depois da câmera, que era onde eu ficava, mais outros dois, e aí a cordinha descia, ela ficava na minha mão, enquanto, tipo, eu estava gravando, eu manuseava e eu subo a cruz. Então, assim, ela existe, ela está ali, e era um recurso, assim, muito, muito improvisado, assim, porque eu não tinha como montar uma maquinária, também não é nada pesado, né, que eu precisasse de uma estrutura muito rígida. Então, assim, é muito caseiro, mas era na mesma...
lógica que se eu tivesse uma roldana no teatro, sabe? Para subir uma coisa pesada e tal. Ficou muito legal. Bom saber. Ela existe. Eu tô tentando imaginar qual seria a técnica para a cruz mexer. Pois é, não, uma amiga minha também falou, ah, você colocou isso no computador depois, e ela é cenógrafa, assim, ela, você colocou no computador depois, eu falei, não, não, eu estava operando na hora, assim, tipo, puxando a cordinha. Esse já é o último, né, que é o Camões autobiográfico, que vem a referência lá do Botticelli, né, e aí a minha ideia era, assim, era que fosse uma coisa quase... quase um sonho, assim, porque o Roberto perde um pouco a forma, né, em relação ao fundo, o contorno já, se antes eu tinha uma coisa muito, uma silhueta muito delimitada, nesse eu não tenho mais, porque é ele, assim, sofrendo a morte da amada dele, né. E aí, o Camões, ele não tinha, ele tinha perdido um olho, né, tem uma coisa dessa, assim, o Camões não tinha um olho. E aí, essa, o Roberto que propôs também que a gente usasse a cruz nessa cena para tapar esse, o olho que o Camões perdeu. E aí, a última, pode colocar também, que são esses três momentos, assim, só para ver junto, né, só essa construção das imagens. Assim, aqui dá para ver bem claramente como a cruz caminha no, nas três cenas. Né? É isso, gente. Eu acho que eu nem fui tão seminário assim. Não, foi ótimo. A gente tem algumas mensagens aqui para você. Ai, pessoal. Diga, eu nem olhei o chat. Primeiro tem um superchat, que aí é da Cachaça, mas eu vou colocar porque o superchat é quando a pessoa quer colaborar com a gente. Sim. Aqui no chat. E aí ele manda um valor e manda uma mensagem. Então eu vou ler essa mensagem que não tem a ver, mas ó, Cachaça Esmaganha. Nesse frio, apoio. Então, Vinícius, que vai sair, né? Vai sair também em breve uma resenha com Vinícius. Então, tá apoiando aí, porque tá meio frio mesmo, né? Você tá sentindo aí também em Botafogo? Então, hoje tá meio... Eu tô em Minas, eu tô congelando. Eu tirei a touca um pouco de, antes de entrar, assim. Eu tô toda... Nossa. Eu tô congelando. A gente tá com frio aqui, então... Meu Deus. Então, olha só, vamos lá. O Roberto, né? Porque você está aqui falando com a gente, então tem que ser o Roberto. Uhum. Falou, foi uma loucura, moramos num espaço muito pequeno, Isabela fez milagre. E sobre o Roberto, o Fernando Machado colocou, esse cara da foto parece Ipojucan, jogador da década de 50. Olha isso, Roberto. Tá sabendo que você parece jogador da década de 50? A gente vai ter que pesquisar aqui para ver. Mas o Ipojucan é alto pra caramba, não sei se, se parece tanto com o Roberto. Acho que o Roberto não é tão alto. Parece de casa, mas de repente. Até porque só apareceu o rosto do Roberto nessas imagens também. E não tem referencial para saber se ele é alto, se ele é baixo. Porra. Quem tá vendo, ele pode ter de 1,50 m a 2 metros, então tá tudo certo. O Lucas Telles está colocando, já precisei fazer um refletor aqui com caixa de pizza, até que funcionou muito bem. Já fez isso também, Isabela? Com caixa de pizza, não, mas já fiz com várias coisas bizarras, e é isso. Assim, refletor eu nunca fiz, mas rebatedor eu já fiz assim, com as coisas inimagináveis também, que é o que tem, é o que dá, e a gente tenta rebater um pouco de luz ali. Ó, o Roberto interagindo com o Fernando, boa, Expresso da Vitória, e... ou com o Fernando Pessoa. Então, e o Fernando foi, falou, concorda. Parece também o Fernando Pessoa. Então, tá, o Roberto tá parecendo muita gente aí. Mas isso é uma coisa boa, né? Porque aí você, na verdade, tá sentindo, tá vendo naquela representação muita gente. Isso é muito bom. Sim, sim. Então, ó. O Rodrigo Martins, interessante essa questão da maquiagem, nunca tinha pensado nisso. De repente, acho que foi na ideia do craquelado, de parecer uma pintura também. Essa parte é uma parte que eu achei muito legal também, principalmente na hora que ele vai tirando e vai aparecendo a pele, assim, deu um destaque muito bom. E estava causando um estranhamento aquela maquiagem forte. Fala, Magalhães. Isabela, você tem alguma dica de maquiagem para homens calvos que não querem continuar calvos? De maquiagem para homens calvos que não querem... Não, assim, né? Tem implante, né? Assim, maquiagem, eu acho que não, né?
Salva a peruca mesmo, né? É. O implante, alguma coisa assim, né? Tá bom. Depende, você só pode... Só checando. Vai, é, que, né? Vai que tem alguma coisa milagrosa. Ainda não conheço. Tem um pessoal que faz assim maquiagem imitando pelo na sobrancelha também. Ah, é, tem. De repente é. Dá para pintar tudo, aí passa assim um rímel no cabelo, não sei. Você acha que dá para esticar a sobrancelha? Também. Mas você tem bastante sobrancelha, mas eu acho que... Não, é forçar. De repente você pode ideia. Deixar a barba crescer também. Ah, né? É? Aí você puxa. Pentear a barba para cima seria uma boa dica? Acho que a gente vai penteando assim, né? Aí o cabelo vai subindo, você bota para trás as orelhas. E acho que de repente pode dar certo também. Tô anotando aqui as dicas, obrigado. Mas eu sou a favor de você manter a careca, né? Eu tô... Tá bom, obrigado. Ô, Isabela, olha só. Aproveitando que a gente está com uma especialista em iluminação, eu queria que ela avaliasse a minha bola de cristal, se está prestando ou não, se é... Maganha, está muito ruim. Apaga essa luz aí, esconde essa bola de cristal que está horroroso. Não, então, muito ruim não está. É legal você ter uma luz no fundo, porque senão você fica muito chapado, né? É legal você ter alguma coisa que venha atrás para poder dar contorno e dar volume. Mas ela estoura um pouco, né? Então talvez ela tivesse que ser uma coisa mais indireta, assim, para ficar um pouco mais suave. Mas é legal talvez... porque dá contorno. Talvez colocá-la um pouquinho atrás de mim, para não aparecer ela inteira, é isso? Isso, cara, uma vez eu vi um truque de um cara na internet que era ensinando a fazer luz de live e tal. E aí ele pegou, sabe essas luminárias que tem uma pinça, assim, para você prender na mesa e tal? Ele prendia atrás da cadeira dele, virada para a parede. Então, sempre que ele se mexia, a luz acompanhava ele e ficava tipo uma aura, assim, em volta. Mas era nessa ideia de dar o contorno dele, de destacar ele do fundo, né? Mas legal, justo, talvez se ela estivesse atrás de você espalhasse. Eu tô com mais. Outras luzes aqui. Ó, vou apagar aqui a luz de lado. Tá vendo? Olha só, gente. E vou apagar agora a luz de cima. Não teve nenhum. Não, a luz de cima. Ah, agora apagou alguma coisa. Apagou. É. Isso aqui tudo eu consigo controlar pelo celular. Aquela ali não. Gente, que mágico isso. E ainda estou com uma luz de frente aqui também, ó, que é um ring light. Apaguei. Sim. Isso não, tudo esse... aqui, uma produção caseira também, né? Gastando pouco. Não, mas eu achei o máximo esse controle remoto das suas luzes, né? O meu é tudo aqui no botãozinho mesmo, tem que ir até lá acender. Agora, eu acho que o que está quebrando no meu cenário, Isabela, acho que essa impressora Canon, que não tem nada a ver. Ah, é. A impressora, e realmente, ainda faz uma sombra da impressora na parede, não é uma das coisas que mais favorece, não. Mas... Exatamente. E agora, vamos ver se a Isabela é boa mesmo. O que é essa coisa preta atrás de mim? É uma televisão? É um quadro de uma jabuticabeira à noite? O que, que você acha que é? Eu estava jurando desde o início que era uma televisão, agora eu não sei. Não é uma televisão. Sabe aqueles quadros metálicos que você coloca um ímã e alguma coisa? Ah, claro. É esse quadro metálico. Também acho que ele não está compondo bem, porque ele parece que é uma televisão e ela nunca ligou. Pois é, mas é, por exemplo, você pode aproveitar o quadro e prender coisas no quadro que tenham a ver com a temática da live, com o que você está fazendo, né? Isabela, Maganha, eu tenho uma consultoria, mas o Lucas Teles, que estava falando que fez a caixa de pizza, ele quer mostrar a caixa. Então, vou puxar ele já para a tela, prepara aí, Lucas. E antes disso, duas coisas. Primeiro que a gente teve uma pessoa aqui comentando que você poderia ser carnavalesca. Fernando Machado. Você pode ser carnavalesca. No Rio não tem mulher carnavalesca. Então, até o Roberto depois falou da Rosa Magalhães, né, que é minoria, e depois alguém falou que ela... Ele mesmo falou que ela já se aposentou. Então, olha, estão até te dando uma sugestão para um trabalho que já
todo ano um trabalho certo, sim, né? Expandindo os meus horizontes, achei ótimo. E eu a gente tenho pode botar a Isabela em contato com o Fabrício Amaral, né? Olha, é, a gente tem o Fabrício, tem a Luciana, o pessoal que é envolvido aí com o Carnaval Carioca. E eu queria saber, algumas pessoas, às vezes eu fico perfeita, assim, bem no meio, às vezes não. Algumas pessoas falam aqui da minha mandala, que às vezes eu falo assim, ó. E aí ela serve também como o meu cenário, né? Mas eu tenho que ficar bem assim. E quando eu estou num outro lugar que tem um quadro, às vezes eu fico parada bem no meio dele. E aí eu fico assim, com a moldura, né? E aí eu queria também... O que você acha disso? Você acha que o que eu posso fazer para melhorar essa ideia, assim, de... Não, eu acho lindo. Eu acho que fica parecendo... Sei lá, você fica uma coisa meio celestial, assim... De Santa verdade. Alícia, para aturar esses marmanjos do casaca, a Santa Alícia. Mas, por exemplo, talvez fosse legal você jogar uma luz diretamente nelas, entendeu? Uma luz atrás de você, porque o que bate nelas é o que está batendo em você também. Talvez fosse legal você jogar uma luz diretamente nelas para destacar você delas também, assim, que aí dá o contorno da imagem, mas tem um destaque entre você e seu fundo. Gostei da ideia. Alguma muito coisa... Bem. Agora assim fica meio sombreado, né? É, agora tá meio sombreado. Também uma luz quente, né? Ou tipo, por exemplo, a bola ali que tem no globo do Maganha. Eu sou sempre a favor de uma luz mais quentinha. Então, beleza. Então, eu vou puxar o Lucas aqui. Para o Lucas poder mostrar. Fala aí, Lucas. Conta para a Isabela da sua peripécia cenográfica também. Você está sem o seu microfone, Lucas. Cadê o... Ainda não. Deu uma travada aqui para mim. Agora sim. Um, dois, um. É, para mim travou em geral. Se eu estiver falando aí, me diz, estamos por favor, depois eu volto. Estamos te ouvindo. Tá ouvindo a gente? Volta? Aí, eu tô. É a chuva. Ih, rapaz, daqui a pouco eu volto. Eu tô falando, mas agora é eu que não tô ouvindo vocês. Então tá bom. Vou tirar. Vou dar dois segundinhos. Acho que ele tá cavando uma desculpa para não participar do Qual é a Música Vascaína, né? Olha aí. Não, pelo amor de Deus, volta, Lucas. Olha só, então só para o Lucas se preparar ali, olha, na última foto do Roberto, acho ele parecido com o Fred do Fluminense. Vamos ver? Parece mesmo. E aí sim. Aí parece aqui. Cadê? Ó. Cadê? Bota a gente. Aí, olha o Fredão. É o cover. Como é que chama? Não é só cover. Como é que chama quando você tem uma pessoa muito parecida? Sósia. Sósia. É o sósia do Fred. E olha só, tratando de sósias, o Cláudio Alberto falou, Maganha, se você emagrecer, vai parecer o Enéas. Esse Cláudio Alberto é muito meu amigo, e não é à toa que a resenha vascaína dele tá demorando pra caramba para ir ao ar, né, o Cláudio Alberto? Depois dessa, né, vai ficar mais uma semana. Eu acho que não vou acelerar, não. Vive um drama, Cláudio Alberto, aguardando a sua resenha vascaína ir ao ar. Ó, vou aproveitar e botar o Lucas aqui para perguntar para o Lucas se já está tudo certo. Se ele ouve a gente, se ele tiver, é só fazer assim, olha, a gente está te vendo, e a gente te puxa de volta. E o Lucas falou que com a mandala eu me torno Lícia Gomes de Guadalupe. Olha isso. Boa. Pô, me amarro em México, eu gostei do comentário também. Deixa boa, eu ver. Maganha, esse fone dá uma disfarçada na calvície. Isso é fato, ó. Porque sem o fone, aqui, ó. É, realmente ele compõe bem. Se você quiser, né? Se for do seu interesse aparentar ter cabelo, sabe o que você pode fazer também? Tem aquelas tipo pele falsa que bota em coisa de casaco e tal. Pela você reação bota da fone. Isabela. Parece que não é uma dica séria, mas vamos ouvi-la até o final. Então, mas a ideia foi: preenche o fone aqui com essa pele falsa, entendeu? Aí quando você colocar o fone, vai parecer que você tá com um cabelo, assim, vai ficar bonito, eu acho, não? E fica uma dica de produtos inovadores: um fone que já vem com uma peruca.
Tá, né, vendo? Para youtubers calvos não demonstrarem a calvície. Cadê o Alexandre para procurar isso na internet? Com certeza tem. Das dicas. Bom, nossa, com certeza tem alguma coisa desse tipo. É, já existe o chapéu, aquele chapéu de festa junina que vem com trancinha, né? Então dá para fazer fone de ouvido com algo do tipo, né? Ó, agora eu não tô vendo o Lucas Telles, vocês estão vendo? Ver, não, eu escuto. É, ué, agora gente, tá uma tela preta no seu... O que que será? E ele quer mostrar... Mas eu tô me vendo. Como é que pode? Como é que pode? Coisas na internet. Peraí, vamos agora lá. Agora foi? Não? Ainda não, Lucas. Você está travado, eu imagino, sua imagem. Mas a sua voz eu vou tá sugerir, Lucas, saia do estúdio e volte. Por gentileza. Pode ser, verdade. Então vamos aguardar o Lucas sair e voltar. E enquanto aqui, isso, tem mais mensagem, tá? Tem mais mensagem, mas deixa eu interagir aqui, ó. Uhum. Chamaram o Lucas de Pojucan, o Roberto de Pojucan. Olha o Pojucan. Igual, gente, igual. Idêntico. Tá aqui, idêntico. Aí, idêntico. Tô achando quase, tipo, sei olha lá. Olha como é que o Pojucan era alto. Olha ele, ele ao lado dos outros jogadores da Portuguesa. Olha a cruz aí do cenário do Roberto. É o próprio Roberto. É igual, Roberto. Tudo a ver. Tudo a ver. Nossa. Ah, vamos ver se o Lucas Telles agora está com o pau aí. Agora aparecendo agora? Agora aparece. Agora meu áudio também. Eu também estou ouvindo vocês. Olha só, que milagre. Que coisa boa. Então, se está tudo certo com o áudio e com a imagem, é o momento do qual é a música vascaína. E com mostra pra gente seu projetor. Seu projetor não, seu... É verdade. Ah, é que agora que eu tô com. Eu tô aqui de frente com uma especialista, eu queria que alguém avaliasse a minha gambiarra e desse uma nota pra minha gambiarra. Então, que é essa daqui. Oh, cara, sensacional, sensacional. Nota 10, nota essa 10. É uma caixa de pizza grampeada, né? Que fiz o corte aqui, e aí eu consigo botar ela aqui, se eu apontar uma lanterna pra frente dela, eu consigo rebater dessa forma, né? Se eu tirar ela. Sim. Se você botar um... Você fez o buraco para passar a lâmpada, né? Isso, inicialmente eu usei ela como lâmpada com um papel na frente. Isso que eu ia falar. Se você botar o papel na frente, ainda fica com um difusor. Sensacional, muito bom. Genial, cara. Mandou bem. Parabéns. Acho que ainda é muito criativo, né? A gente primeiro realmente... lugar que valorizaram a minha gambiarra. Vou apresentar mais gambiarras aqui. Ah! Eu sou super a favor de gambiarra, gente. É uma coisa... E ó, todo mundo está gostando também. O Rodrigo aqui está falando, ó, criativo, gostei. Isso é vascaíno, realmente é diferenciado, né? Assim, não é normal isso. Não é possível ser normal. Podemos agora? Qual é a música? Ah, não, eu posso chamar uma ajuda do Roberto? Pô, porque senão não dá para mim. Então, calma aí. Participa em dupla com ele, sem problema. Calma aí, Roberto. Vou explicar, enquanto isso, como é que é o qual é a música vascaína. A gente toca uns 3 ou 4 segundos, só eu que sei as músicas, a Alicia não sabe, ela não viu ainda, e vai participar a Alicia contra o Lucas Telles e contra a Isabela, que deve ter o reforço do Roberto. E se eles bobearem, não responderem rápido, tá valendo a resposta da galera no chat. Então fiquem ligados aí no chat. O Qual é a Música é uma clara referência ao Qual é a Música lá do Silvio Santos, lá de tempos atrás. A gente toca uns 3, 4 segundos de uma música e você tem que saber o nome da música e quem canta a música. Pô, como é que o Fred tá bonito hoje, hein? Aí. Fred, porra, tá bonito hoje. É o frio, rapaz. O frio deixa a gente ficar bonito, cara. Tô aqui de fora, deve estar uns 8 graus lá fora, cara. Não tava treinando hoje, não? Deu um descanso? Bicho. Foi para um churrasquinho. O Fred não estava treinando, não estava. O Fred foi. Fred quase foi expulso nessa rodada aí, ó. Puxou o cara lá, né? Meteu a mão. É, no menina. Tenso. Mas enfim. Então, ó, o Roberto já conhece como é que é o quadro. A galera que está assistindo pela primeira vez é o seguinte. As músicas são de alguma pessoa que canta ou de uma banda que canta que tem vascaíno ou vascaína. Então a gente pode dizer que é uma música vascaína, podemos dizer assim. Mas não é uma música de cantar na arquibancada, é uma música que toca em rádio ou que tocava em rádio no passado. Beleza? E aí eu toco
os primeiros segundos da música, alguém tem que responder. Só vale a resposta certa. Você pode até esperar, ah, isso aí é a música do Roberto Carlos. Tá bom, eu não vou dizer nada aqui. Só vou revelar, só vou puxar o gabarito quando alguém disser. É o Roberto Carlos e a música é Caminhoneiro, por exemplo. Aí acertou, Roberto Carlos, Caminhoneiro. Basta escrever Roberto Carlos, Caminhoneiro. Captaram? Título da música e quem canta. Dadas as regras, vamos para a primeira música. Todos atentos aí? Quem souber, levanta o dedinho aqui na tela para ter o direito de responder primeiro. E se ninguém aqui souber, a gente dá uma olhada nos comentários quem é que mandou bem, quem é que acertou, tá bom? Vamos lá, primeira música indo para a tela. Qual é a música, Vascaína? Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Oh. Lucas Teles sabe. Essa música é da Alexia e o nome é... Eu não acredito que ele travou agora. Não lembro. Pensei que ele tivesse travado. Não sabe qual é o nome da música? Peraí, vou lembrar. Eu posso tocar mais uma vez. Vamos lá. Vamos embora, mais uma vez. Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Cara, eu ouvi muito essa música na rádio. Eu escuto muito a rádio, mas o nome eu não sei. Eu sei o refrão, sei o trechinho. Alexandre Ferreira participando com o seu tradicional Ana Júlia. Não, é Ana Júlia. Eu vou chutar. Ó, meu pai colocou aqui Leste, né? Não botou Leste, hein? Fazer história, Leste. Não é fazer história. Hoje eu vou fazer história, Leste. Não. Eu tô fora. Eu não tenho a menor ideia. Vai olhar no chat. Chama ela, talvez? Será? Vamos ver o gabarito então. Chama ela que ela vem. Chama, chama. Chama ela que ela vem. Muito bem. A Hanna tentou aqui, mas não foi. Ela tentou combate. E também tentaram história. Vamos continuar. Aí então, Lucas Telles sendo na frente com o primeiro acerto da noite, 1-0 para ele. Vamos agora para a segunda música do Qual é a Música Vascaína? A dica é essa, cantada por quem torce para o Vasco, ou por cantor, cantora, uma banda. Vamos lá! Você é a Julieta e eu seu Romeu. Pois é, tá apertando com a gente. Eu! Quem levantou primeiro? Eu não vi, foi a Alice ou foi o Lucas? Não sei, mas eu deixo o Lucas primeiro. Vou chutar também. Eu acho que é o Dilcinho. Eu vou fazer com amor proibido que se você não sabe, eu sei. Então vai, agora é isso. Vai, Alice. Dilcinho, refém. Vamos para o gabarito. Você me arranha e no final de tudo sou eu quem apanha. Tá no céu, estranha pra disfarçar as marcas desse nosso amor. Essa música é uma das músicas mais bizonhas de letra, que eu mais discordo e que eu sempre fico, meu Deus, como assim? Então eu tenho que saber. O cara fala, tô falando sério, pra que se preocupar em revelar o mistério? Se existe sentimento, não há adultério. Olha isso, gente. Olha essa letra, Dilcinho. Dá uma vergonha. Impressionante, Dilcinho, mas que nos interessa aqui, Lucas Teles 1, Lícia Gomes 1, a dupla Isabela e Roberto, por enquanto, nada, e a galera do chat, tão pouco. Vamos para a terceira música, e essa terceira música não tem voz. Sim. É instrumento. Meu. Vamos ver. Isso é Pixinguinha cantando Carinhoso? Tocando. Ponto para Roberto e Isabela! É. Cravaram! Olha aí! Ainda bem! Arrasou, hein, Roberto, hein? Aí, Isabela. Ah, isso aí. Funcionou ainda bem que eu chamei!
Um a um, então, para todo mundo aí. Todo mundo marcando um. Só o chat que tá papando mosca. Por enquanto, nada. O João Gomes até acertou, aqui, carinhoso. Ah, sim. O Fernando Major. Dilcim deve ser um ex-jogador. Tem nome mesmo, né? De ex-jogador, né? Que já não deu certo aos 23 anos na carreira. Vamos lá, então, agora a quarta música. Qual é a música vascaína? Quem é que canta essa? Vou de novo, que a galera aí parece que não captou. Quem canta e qual o título da música? Eu chutaria Nelson Sargento. Aham. Uhum. É meu chute. Mas, eu acho que eu até sei qual é o samba, mas eu não vou me lembrar o nome, não. Lícia, qual é o seu palpite? Cravar o nome. Deixa aí primeiro. Não, eu chutaria a mesma coisa, mas que é a única pessoa que me vem na cabeça também. Ah, o meu chute é Nelson Sargento, Estação Primeira. Porém, não é. Aí. Madeira. É, pois é. Maganha foi sacana agora. Mas tudo é isso, mas né? E também está rolando a mesma coisa aqui no chat, Nelson Sargento, Estação Primeira. Mas eu conheço a música. Agora o nome da música está. O Pablo não está. Estou sentindo que ninguém vai ganhar essa, hein? Porque... Não, gente, vai aí no chat, vai, por favor. Vamos mais uma vez? Mais uma vez, força pro chat. Eu acho que o rapaz dançando está distraindo vocês. O Ale Ferreira falou: Nelson Sargento dançando na Júlia. Por pouco, Alexandre Ferreira. Errou os dois. Quem canta e o título. Tá tudo errado? Tudo errado. Gente, então peraí. Não, desisto. Aonde estão seus tamborins? Não. Deve ser o pai do Martinho da Vila. Seria o pai do Martinho da Vila? Quem é o pai do Martinho da Vila? É vascaíno. Acreditamos. Provavelmente. Improvável, mas eu acho que dessa vez, Eduardo Maganha, a gente não sabe. Eu acho que o ponto vai acabar indo para casa, mas tentaram o ponto assim, vai para mim. O ponto vai para mim, então. Se vocês não sabem, o ponto vai para mim. Vou revelar aqui, quem canta essa é... Quando eu piso em folhas secas, caída de uma mangueira. Quase. Cavaquinho. Quase. Foi, a gente foi na cara. É, a gente acertou o Nelson, né? Exatamente. E tinha a ver com a mangueira. Se eu fosse aluna, eu ia falar, cadê meu ponto? 0,25, não pode ser? Vamos lá agora, a quinta e última música. É a música de desempate, hein? Por enquanto, opa, cada um que tá aqui na tela ganhou uma. Vamos lá. Olha pra mim, olha pra lá, pra. Você sabe qual a cor da faixa. Yeah, yeah. Vai lá, Lucas, acaba com... Olha, eu chutaria Lucas Carlos, mas eu não faço a menor ideia de qual é o nome dessa música. Assim, quem é o Lucas Carlos? É. Tá inventando o nome, cara. O Maganha falar, ó, oh, é o MC, não sei o que, cantando tal, vai falar legal. Vascaíno ele, maneiro. Mas tem mesmo Lucas Carlos? Eu não conheço o Lucas Carlos. Existe, é um rapper vascaíno. Que maneiro, Maganha, anota isso aí para nossa lista. Eu não conheço ele ainda. Inclusive, assim, vou passar a saber a partir de agora, porque eu não conheço. Mas, enfim, já mandaram aqui um... Quem? Quem, desculpa. MC Lêncio. E tentaram o Tô na Faixa. Não sei se pode ser MC Lêncio, Tô na Faixa? MC Lêncio. MC Maganha, Lêncio, era que eu tava aqui, né? Tava sem o microfone, era MC Lêncio. MC Lêncio é muito bom, obrigada, Ale, você é ótimo.
Mais uma vez tocando, para dar um pouquinho de tempo para a galera também responder aí no delay do Facebook. Vamos lá. Olha pra mim, olha pra lá, pra. Você sabe qual a cor da faixa. Yeah, yeah. Eu acho que eu ganhei essa, né? Cor da faixa. Olha pra mim. Olha pra mim. Vou revelar então aqui. Faixa? Vocês estão muito frios, cara. Tá muito frio. Vocês estão pra lá de fora. Vamos lá então, revelando. O universo não vê bem, não vê mal. Ele vê vontade. Que a minha vontade seja maior que a dos meus inimigos. Esse é um rapper. No mundo do rapper, no universo do rapper, esse cara é bastante famoso. Mas parece que Lucas Teles, Isabela Castro, Roberto Souza e Lícia Gomes não estão consumindo muito rap ultimamente, né? Olha, inclusive, vou aqui procurar o... como chama? Lucas BK. Carlos com 2 C's. Não, Lucas Carlos é um, mas esse de agora? BK. BK, Burger King, segundo o Talvez seja. Vou procurar. E, ó, também lembrando aqui, é o MC da Paraíba de Patos, que está aqui devendo a nossa participação aqui na live também, mas tudo bem. Então, eu vou procurar BK, né? Música Universo, Vascaíno. Se é Vascaíno, a gente tem que dar um valor, né? É até a música do Dilcinho, lá eu uso que ele fica falando uma de besteira na música, Dilcinho. Não, é? Não estou falando do seu talento como artista, não estou falando da melodia, estou falando da letra. Que letra é essa, gente? 2021. Ana Cândida dizendo aí, ó, BK merece respeito. Ó, respeito os manos. É isso aí, é isso, então, galera. BK e Lucas Carlos. Muito obrigada pelo conhecimento hoje. O Qual é a Música Vascaíno hoje veio para mim, a galera não acertou. Só Vascaíno cantando e a galera não acertou. E Vascaína também, Alex cantando também. E me desculpa, galera, hoje eu ganhei 2-1. Mas estamos junto, né? Eu gostei muito, achei um resultado bem legal. Todo mundo conseguiu pontuar alguma vez, né? De repente, a gente tem que estudar mais durante a semana. Então, estude, procure aí os compositores, cantores vascaínos, para que na semana que vem a gente consiga acertar um pouco mais. Eu estou um pouco desleixada mesmo, desleixada com a música da Leste. de ouvir as músicas já na semana, mas farei. Então, essa semana a minha eleição vai ser o Lucas... Lucas, que depois eu vou falar para o Magrinha passar o nome de novo, e o BK. Então, essas vão ser minhas lições. Beleza. Ficando, então, mais um lembrete. Acesse aí Camões a Live, que é esse projeto maravilhoso do Roberto Souza e da Isabela. Tamo juntas. Valeu, Lucas, também, pelo round 6. Foi maravilhosa a participação de cada um de vocês. E a gente vai continuar o programa com outras atrações. Tamo juntas? Tamo aí. Beijo. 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 Abraço. Valeu, valeu. E, ó, maravilhosos, né, Alice? Eles são ótimos. E não poder... Aqui, na hora do Qual é a Música, não pode faltar Ana Júlia, do Alê Ferreira, e Roberto Carlos também sempre aparece. Já percebi que é uma constante. Quando o pessoal não sabe, joga o Roberto Carlos, joga o Ana Júlia, que tem uma chance de acertar. E principalmente quando não sabe, tem um sobrenome Ferreira, né? Porque o José Ferreira também chutou Será longe. Será que é parente, galera? Vocês são Certamente. Primos, tio, alguma coisa assim? É uma família que está presa na quinta série e não consegue sair de lá de forma alguma. Lícia, deixa eu dar uma olhada aqui nas nossas pautas, porque a gente já quitou aqui round 6, já falamos da Liga de Futebol Feminino, da iluminação e produção de peças de teatro, Qual é a Música. Olha, está faltando ainda. A gente vai falar sobre o drama do Homem de Ferro, os rolês aleatórios do repórter Clayton e o tutorial de voodoo que a gente pode fazer agora para dar uma interagida. Podemos fazer o tutorial de voodoo? Podemos. Inclusive, mais atrás, meu pai tinha mandado aqui um comentário achando que era tutorial de tutu. Então, se alguém tiver uma receita também de tutu, pode vir apresentar que a gente gosta. Exatamente. Principalmente na hora do almoço. Vamos lá. Apresentando para vocês aqui, em primeira mão, um tutorial de voodoo. Não é de tutu. Vai anotando aí, ó, porque é passo a passo. Você não pode se perder.
Então vamos lá. Primeiro passo, crie o molde numa folha de papel de estatuto rasgado no formato de um boneco. Esse é o primeiro passo. Segundo passo, afixe o molde a dois pedaços de feltro nas cores roxa e amarela, com alfinetes rubro-negros. Beleza até aqui? Usando o molde como guia, corte o feltro e remova os alfinetes como se corta gastos demitindo funcionários no meio de uma pandemia sem pagar os direitos trabalhistas. Avançando um pouco mais, costure um botão em um dos retalhos para fazer o olho direito como quem costura um golpe político com participação do judiciário. Eu já me perdi, acho que esse é o quinto passo. Costure um X no lugar do olho esquerdo, como se não quisesse que ninguém enxergasse que sua incompetência arremessou um clube no rebaixamento sem trazê-lo de volta. Mais um passo. Costure uma linha horizontal para fazer a base da boca, para não sair dizendo por aí que o primeiro dinheiro que entrar será para pagar a si mesmo, a si próprio, sendo bem transparente. Avançando aqui mais um passo, crie 4 ou 5 linhas verticais distribuídas ao longo da boca para que ela pareça costurada, como se quisesse silenciar os youtubers. No próximo passo, costure um coração de feltro vermelho no lado esquerdo do boneco, porque as pessoas precisam que você... Acabei escrevendo errado, porque as pessoas precisam achar que você sente algo nesse peito de pedra enquanto diminui o clube. Mais um passo, costure os dois retalhos de feltro com os versos voltados um para o outro, como se fossem conselheiros roxos e amarelos. E aqui, mais um passo, estofe o boneco na falta de 70 milhões, use migalhas do Thales Magno e Arthur Salles. E aí você finaliza a costura e o acabamento como quem acaba com o gigantismo de um clube se apegando ao discurso de austeridade. Aí está o tutorial de voodoo. Acabei me atrapalhando um pouquinho aqui, porque fiz às pressas, né? Mas está aí o tutorial de voodoo. E tá aí o Francisco, o Fabrício Amaral. Esse voodoo me parece familiar, Maganha. Pois é. Fica só o último passo. Esse voodoo não leva pernas de pássaro paraguaio? Pois é. Esse voodoo, o último passo, é você escolher quem vai ser a vítima desse voodoo. Mas ele é um voodoo universal, serve para alfinetar e levar dor a pessoas que te causem dor. Então fica aí para qualquer pessoa que esteja destruindo a sua vida ou destruindo um clube por aí. Fica o nosso tutorial de voodoo. Beleza? Estamos juntas? E, Lucas, eu acho que se pegar as penas de pássaro também serve. Você junta com as migalhas e aí deixa, de repente, até mais fofinho, né? De repente, pode ser uma saída também, né? Ainda que eu não seja aí, a pessoa... Aí fica o seguinte... Use penas de pássaro como se você quisesse voar com a sede administrativa de um clube para um imóvel que está... Você não consegue alugar para ninguém. E aí, enfim. Brilhante. Eu não improviso esse passo aqui, né, Ulisse? Se isso fosse... Se eu pudesse dar uma nota ao seu belíssimo trabalho, seria 10. Porque realmente você usou... a sua disposição artística, seu potencial literário para trazer um material dessa qualidade e que eu acho que tem que ser preservado aí e vai fazer muito sucesso porque realmente foi bem demonstrado, foi bem feito. Muito bom trabalho, Maganha, adorei. Fernando Machado, esse boneco é o Munhara. Pode ser quem você quiser, Fernando Machado, o que não falta é... alguém para se e assim, juntando ao seu brilhantismo, que realmente foi o grande destaque da noite,
a presença de todo mundo foi maravilhosa. Mas esse é o detalhe. Sabe quando você pega o bolo assim e bota uma cereja? Foi essa cereja. E eu estou esperando agora o confete, né? Porque a gente fez o bolo. Aí você foi um bolo delicioso com a participação de todas as pessoas que estiveram aqui. E, de repente, você botou uma cerejinha. E agora, eu acho que vai rolar um confete. Porque olha os confetes. Convidados, ó, deixa eu ver, vai, manda aí. Olha os confetes macabros aqui, ó. Folhas secas. Folhas secas, confetes macabros, muito bem. Tá aqui, vendo? Ó, mais coisas gente... macabras no meio da live aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu tirar o gatinho. O gatinho é fofo, mas tudo bem. Aqui, ó. Ó, coisas para dar medo. Eu ia deixar para colocar isso aí quando o repórter Cleiton entrasse, mas... E aqui, ó. Isso aqui é para usar toda vez que de Noel Santana falar que tem o bruxo, né? Aquele papo chato para caramba dele. O bruxo! aquele apelido que ele inventa, que só ele fala em bruxo. Mas está aqui o bruxo. E é roxo o bruxo, né? Que coisa, né? Olha o bruxo aí, ó. Olha o bruxo na tela. Chico. Aí foi falar em bruxaria, ó. Olha um gato aí, ó. Bom, Lícia, deixa eu ver se teve mais comentários aqui, além desse genial do Lucas Teles. Poderia colocar o boneco de vodu em um lugar que fica sempre vazio, como a sala da presidência de um determinado clube. É isso daí. O Fabrício Amaral, Bingabunga, Magã e Lícia, vodu é para jacu? Ou vodu é tapeação? Tá aí, voltando lá nos desenhos de pica-pau, vodu é para jacu. E o Fernando Machado, Munha, tem vida eterna, vulgo Jorge Salgado. Eu pensei que estivesse falando do Mussa, mas tudo bem. É por aí. Agora sim, Lícia, podemos avançar para o drama do Homem de Ferro? Podemos, para mais uma participação brilhante aqui neste domingo. Será que o Cláudio Alberto conseguiu escapar daquele esconderijo que tinham sequestrado ele? Como é que é o nome do lugar? Cativeiro. Cativeiro. E, Isabela, se você estiver ouvindo a gente aqui, quando o Cláudio Alberto entrar, deixa para a gente a sua avaliação técnica do cenário dele, porque ele tinha perguntado. Legal. Então, assim, ele mesmo perguntou, ele queria saber a avaliação técnica da cenógrafa. Então, a gente vai aguardar. A luz não está favorecendo. Mas depende, luz... Magalhães. Depende, porque depende do que você está querendo passar também, né? O que você está querendo passar? Boa noite, Cláudio Alberto. Conta para a gente essa sua visualidade. Boa noite. Eu fui iluminar o cativeiro. Eu acho que não deu muito certo, não. O cativeiro, eu acho que é para ser escuro mesmo. Eu tentei inovar aqui o presídio e não deu certo. De repente, também pode acontecer de você fazer... Vou fazer um teste aqui, ó. Vou fazer... Ops. Espera aí. Só um minuto, Maganha. Talvez fique melhor mesmo. Eu vou tentar, peraí. Gostei desse cenário para falar. Lícia, tá... Olha só, eu vou te dizer... Aqui, ó. Bota a sua Lícia aqui na tela. Aqui. Lícia tá na caverna dos morcegos aí, olha aí. Tô indo salvar certo clube no Covil do Mal. Olha o Cláudio Alberto, cara. Vive um drama. Gostou? Viu? Olha só, eu tô me sentindo. Bom, olha isso. Olha aqui, Maganha. In your face. Ficou muito bom. Eu tô me sentindo nessa live, nesse momento, como um privilegiado. A única pessoa que está conseguindo pagar a conta de luz no final do mês. Mas olha só. Será que esse é o destino do casaca? A luz poucas é pessoas marcante. Conseguindo pagar a conta de luz? A luz é bem marcante, ó. Tá bem fantasmagórico. Eu acho que é uma leitura também. A gente tem que analisar. Aí o casaca, a luz de velas. A luz de velas, o casaca. Vive um drama, o casaquista e a casaquista.
Olha lá, vocês estão mandando muito bem. E eu, enquanto o Cláudio estiver aqui, eu vou deixar minha luz mais fraca mesmo. Vou diminuir só um pouco, né? Nossa, olha isso. Mas pode falar. O que vocês acham melhor? O banho de luz ou a ausência de luz? A nossa profissional disse que gosta mais dessa segunda proposta, desse azul, assim. Ficou bem interessante. Esse azul tá melhor? Para você ver que a primeira proposta estava horrível, né? Então está mantido. Você gosta mais dessa segunda? Eu tô achando que o Cláudio Alberto tá virando o Hulk, né? Da testa ali já virou Hulk, ó. É uma mistura de Smurf com o Hulk. Eu vou deixar meio na penumbra, assim, para combinar, entendeu? Tá bom. Eu vou te falar, o Maganha. Smurf, se você reparar bem, não. Tá mais para papai Smurf. É só reparar bem. Aliás, rapaz, esse negócio de colocar apelido é uma coisa meio complicada, né? Você sabe que eu descobri essa semana? Eu descobri por que, que o apelido do Pelé era Pelé. Você sabe? Não, eu não sei. Não? É porque Edson era antes do nascimento, entendeu? Edson era antes do nascimento. Temos aí um momento quinta série agressivo que ninguém esperava, de repente. Gente, eu não estava esperando, eu não estava preparado. Foi a inspiração. Tiozão do churrasco, incrível. Como bem falou a Isabela, essa aura que me ilumina. Ô, Cláudio Alberto, antes que a gente desista de você hoje, vamos ao Homem de Ferro, Cláudio Alberto. Porque vive um drama o Homem de Ferro e o Cláudio Alberto. Cláudio Alberto está trazendo uma série maravilhosa aqui nas lives Proibido Falar de Vasco, em que ele pega os super-heróis do universo Marvel, principalmente, dos quadrinhos, e ele consegue fazer uma análise psicológica dos super-heróis e apontar, olha só, cada super-herói vive um drama pessoal. Vive um drama particular. E aí ele apresenta o drama particular de cada super-herói para a gente. Hoje ele vai falar sobre o drama particular do Homem-Aranha. Então, por gentileza, a palavra é toda sua, Cláudio Alberto. Tá bom, Maganha. Você falou Homem-Aranha. Homem de Ferro, tá? Ih, falei besteira, então. Homem de Ferro. É. Esse que está apontando essa arma letal aí para a gente. Por aí, olha só, por essa imagem aí, ó, que esse azul, eu acho que é o azul do raio dele que está me iluminando, olha lá. É o mesmo contraste. Aqui, ó, só que o que acontece? Eu tô começando a sentir que está esquentando aqui no cativeiro. Eu acho que ele está me matando. É radioativo isso. Aqui, ó, esse rapaz aí, ele, na verdade, isso aí é uma arma letal, né? Ele para ser enquadrado ali como um herói, é uma coisa meio dúbia, porque em determinados momentos, ele parece... Parece muito com um determinado país que acha que detém o monopólio da democracia, do que é certo e do que é errado, entende? Mas que, na verdade, exerce uma forte opressão sobre os demais. Usa muito da propaganda para disfarçar essa opressão que ele exerce. Esse rapaz aí, o Homem de Ferro, ele me parece, assim, a personificação desse país. E o que acontece? Vocês falaram um monte de coisas aqui. Hoje eu tive um tempo melhor para acompanhar o programa. Uma das coisas aqui que vocês falaram importante foi a questão da Coreia do Sul, né?
que vendem para a gente assim, que é um país próspero e que é, tem o irmão do Norte, a Coreia do Norte, que é miserável, e a Coreia do Sul é próspera. Né? Ah, me engana que eu gosto. Vamos assistir um doramazinho qualquer, que você vai ver que Coreia do Sul está mais para Paraguai do que para outra coisa. Né? É, aí no Jornal Nacional aparece a prosperidade da Coreia do Sul. Ah, tá bom, tá, é isso mesmo. Só a Coreia do Norte que tem dificuldade alimentar, a Coreia do Sul não. Me engana que eu gosto. O Homem de Ferro estava cumprindo a sua nobre missão de empresário vendedor de armas. Sabe aonde? No Vietnã do Sul. Aquele mesmo que essa nação boazinha tentou separar do resto do país, né? E falando português, claro, entrou na porrada, mas até hoje se tenta disfarçar isso. O que aconteceu? Esse rapaz estava lá negociando armas. Existe um... E as armas que ele negociava é de alta e sofisticada tecnologia, como se a arma fosse uma coisa boa. Né? Então, existe um cientista político famoso, que a Lisa deve conhecer com sobras, chamado Noam Chomsky, ainda vivo. Né? O Noam Chomsky falou uma coisa que muito me lembra esse rapaz aí que coloca essa armadura. Muito me lembra o Anthony Stark. O Tony Stark. O Noam Chomsky disse que a globalização é a ditadura das grandes corporações. Ou seja, as grandes corporações ditando as normas aos estados, aos países. E o que estava acontecendo ali naquele relato? Os Estados Unidos necessitavam das armas fabricadas pela indústria de Tony Stark para vencer a Guerra do Vietnã. É isso que representa esse rapaz aí. Um grande empresário, grande cientista também, tecnologicamente sofisticado, que enriqueceu fornecendo armas para o estado mais belicista do planeta. Essa é a boa pessoa que está dentro da armadura. Alguma observação? Eu tenho. Qual é o drama dele? Ele se sente culpado por fazer isso ou não? Não. Quanto a isso, não. É um cretino. O que que... O que que acontece com esse cretino? É mortalmente ferido no Vietnã. Esse artefato tecnológico aí, que é o que há de mais sofisticado, que ele inventou, o que acontece? E esse artefato é capaz de fazer com que o coração dele bata. Ou seja, ele se torna dependente da própria armadura para se manter vivo. Esse é o drama dele. Entende? Ele, em algum momento, ele precisa usar essa armadura novamente. Entende? E ele tanto precisa usar para fugir do Vietnã, como ele precisa usar para se manter vivo. Entende? A fonte de energia é uma fonte findável, a dele? É findável. É findável. E assim, hoje em dia, eu não sei se existe outra versão, mas ele precisava recarregar a armadura. Né? Mas aí, o Ulisses Maganha, acontecem... assim, coisas incríveis
que a mais alta reflexão que eu, pelo menos, né, que tenha surgido aqui na minha cabeça, a mais alta reflexão sobre o Homem de Ferro é o seguinte, é que aquela armadura é uma arma. Então, veja bem, o Anthony Stark, Tony Stark, ele precisa da arma para sobreviver. Ele precisa da arma para estar vivo. Isso não parece... Não parece exatamente a mensagem de um determinado país que invadiu o Vietnã? Não parece? Olha só, por que que nós estamos mais armados? Porque nós temos medo da ameaça vermelha. Entende? Então, o nosso armamento, a nossa tecnologia bélica, a nossa condição de vida. É claro que é uma condição de opressão, né? Se existisse uma outra forma de você exercer a política, isso, essa ameaça bélica que sustentou aquele período da Guerra Fria e mantém um forte imperialismo até hoje, não seria necessário, né? Sim, e o Tony Stark, ele é detentor de uma multinacional, né? Que é a companhia lá do Stark. E exatamente. Que você tinha falado, o principal fim é armamentista, né? Sim. Ainda que para ele se manter, ele usa ali uma fonte de energia que poderia ser trabalhada de diversas formas. E aí me lembrou também até o desenvolvimento tecnológico. Ele compra e faz um investimento em tecnologia para esse fim armamentício e para um fim privado, né, que vai beneficiar a algumas pessoas, mas não a maioria, e principalmente a ele mesmo, né? Porque se ele é uma empresa, o foco dele é ele ter o lucro. E eu estava lembrando daqui, tem um sociólogo que tem estudado muito a questão das energias renováveis e do lítio. Lítio no Brasil, na Argentina, na Bolívia, principalmente. E isso me lembrou também a maneira como a gente usa as coisas, a maneira como a gente usa a energia, como a gente pode fazer uso dessa tecnologia, porque ela não é desprezível, né? Ela, na verdade, poderia ser uma coisa boa, poderia ser uma ajuda. O Tony Stark, se ele fosse mais legal, né? Talvez ele não fosse o Homem de Ferro, porque, de repente, ele estaria mais preocupado em ver a tecnologia para fins de, sei lá, sanar certos problemas aleatórios. Oi? Posso falar? Ele dentro do moralismo vigente, né? Ele dentro da ordem estabelecida, ele é uma pessoa legal, entende? Porque ele está do lado certo. Ele me lembra muito um certo adjetivo composto. Ele é um cidadão de bem, entende? Ele é um alto empresário que está ao lado do governo, entende? E justamente do governo que, na tese própria, precisa ensinar aos outros povos o que é a democracia, entende? E o que, que acontece? Ele, isso que você está falando é muito importante. Mas assim, mas por que é que ele não pensa isso? Porque o ethos desse Estado, a maneira de ser desse Estado, é imperialista. Entende? Assim, a suposta bondade se sustenta pela propaganda, né? Vocês aí, por exemplo, antes de eu falar aqui, vocês falaram do filme, o filme que você estava falando, violento, da época lá, que passava na sessão da tarde. Eu lembro quando a Globo anunciou esse filme à noite. É o Rollerball.
O que que é? Aí o Maganha falou de outro aí, que eu já esqueci o nome, acho que é Jogos Malditos, ou não sei que é lá, Vorazes, alguma coisa assim. É porque tem os dois, Jogos Vorazes e Jogos Mortais. É, isso aí. Aí o Maganha falou assim, pô, se você não assistiu, você devia ter assistido, não sei o que lá. Cara, eu me recuso a assistir esse tipo de coisa, porque é uma violência gratuita, desenfreada. Esse tal de Rollerball, eu era garoto, sei lá, esse filme é de 75, mas a Globo lançou já era a década de 80. Era o comecinho da década de 80. Eu olhava para esse filme e só a propaganda já me chocava. Eu falava, meu Deus, pô, isso aí não é coisa que se... Entende? Isso é o lixo cultural hollywoodiano que faz muitas mentes ficarem pouco reflexivas e muitos corações ficarem muito violentos. É exatamente isso. Oi? Por falar em corações, eu gostaria que você também falasse sobre isso. Tony Stark, ele no começo, ele era apaixonado por uma... Ele era apaixonado lá por uma funcionária dele, por uma secretária dele. E eu vou te ser sincero, esse aí, eu não sei como é que se desenrolou, eu não sei como é que se desenrolou a trama dele do Homem de Ferro inicial, não, entendeu? Com a funcionária dele. Então temos um caso de assédio moral no trabalho, né? Não, mas ela era apaixonada por ele, mas parece que o drama era o seguinte, que tinha um outro funcionário que era apaixonado por ela também. Entende? Eu acho que tem uma questão de poder também. Ela se deslumbrava, sim, porque ele, o Tony Stark, além de tudo, o que acontece? Ele era um grande playboy, né? Então, o que acontece? Mas é aquilo que eu falo, é um personagem, né, que já tem quase 60 anos, 50 e tantos. Então, o que acontece? Desde do Homem de Ferro Raiz até hoje, já aconteceu muita coisa. E principalmente, assim, desse aspecto amoroso, você aborda aquela coisa. O Anthony Stark, ele era um playboy. E ele é um conquistador, entendeu? Inclusive, dentro dos Vingadores, uma das desavenças que ele teve com o Capitão América foi porque ele seduziu uma heroína chamada Vespa, a Janet Pym. Entende? E eles tiveram um caso e ela se apaixonou por ele e não sabia que ele era um homem de ferro, né? Então teve um momento que o Capitão América cobrou isso dele. O Capitão América falou, ó, o que você fez aí não se faz. Entende? E assim, há coisas muito características do Tony Stark. Você quer ver? Ele também teve um caso com a Jennifer Walters, que é a mulher Hulk, né? Mas aí foi mais um caso brincadeirinha, né? Agora, você quer ver algumas coisas muito, muito marcantes nele? É de fato esse aspecto político, né? Ele tem um inimigo que é chamado Mandarim. Cara, isso é uma mistura de xenofobia, racismo, sabe? Politização rasteira, é uma coisa assim, horrível, né? Tem um lá que eu não sei que é lá vermelho também. E tem uma historinha dele, tem uma historinha em quadrinho antiga dele, que ele vai enfrentar, sei lá, um submarino chinês lá, e o cara que comandava o submarino era a cara do Mao Tse Tung, pô. O desenhista fez o Mao Tse Tung, entendeu? Então, só umas coisas assim. E sabe o que acontece, cara? Você pensa, a gente é levado a pensar que o
que o capacho do governo na história é o Capitão América, né? Justamente por ser o Capitão América. Só que o Capitão América é diferente, porque o Capitão América é um idealista. O Homem de Ferro, não. O Homem de Ferro, ele é aquela própria corporação que o Noam Chomsky se referia, que atua ali sobre o governo. Em determinados momentos, o Tony Stark é o próprio governo. Entende? E assim, nas associações assim, dos grupos de super-herói, você vê que ele tem sempre uma proeminência. Então, por exemplo, é ele que forma os Vingadores, a mansão dos Vingadores é dele, o mordomo dos Vingadores, o Jarvis, é funcionário dele. Entende? Depois ele forma um outro grupo que ele acha que são os maiores, as maiores mentes da Terra, que ele chama os Illuminati. Aí participa outro herói chamado Doutor Estranho, o líder do Quarteto Fantástico, o Reed Richards. E aquilo é o pretexto de que são as mentes mais iluminadas da Terra. Na verdade, nada mais é do que uma associação fascista, pô, que quer controlar a vida dos outros. E eles, inclusive, eles mandam o Hulk para o exílio. Entende? Eles exilam o Hulk assim, no universo paralelo. Então, assim, cara, eu tendo a acreditar que o Tony Stark realmente, a luz está caindo aqui, eu acho que é ele que está manipulando alguma coisa na light. Silenciar Cláudio Alberto? Interessa o Homem de Ferro? Aí, ó, olha aí. Ó. Agora até o celular caiu. Isso aqui foi ele sacudindo a casa aqui. Vamos aguardar o Cláudio Alberto se recuperar desse terremoto que aconteceu no cativeiro, mas a qualquer momento ele volta 100% aqui. Mas olha só, Cláudio Alberto, nos outros episódios da sua série maravilhosa, que vive um drama, o super-herói, você deixou bem claro qual era o drama de cada super-herói. Achei fantástico você dizer que o Surfista Prateado vivia o drama de ser um exilado. O Homem-Aranha tinha vários dramas, era uma enciclopédia de dramas. Não ficou muito claro para mim ainda qual é o drama do Homem de Ferro. Não, esse ele cara, tem dois. Esse cara, eu imagino, você já descreveu ele como uma pessoa bem perversa. Mas ninguém é 100% mal e nem 100% bom. O que, que esse cara tem de bom e o que, que ele leva para o travesseiro para chorar toda noite? Na minha percepção, de bom ele não tem nada. Entende? Ele é uma espécie de SNI, de DOI-CODE. Ele, de bom ele não tem nada. Agora, o que, que acontece com esse rapaz? Se você quer saber quais são os sofrimentos dele... Um é esse que eu já falei, que a armadura é o marcapasso dele. De uma hora para outra, ele pode morrer. Que os vietnamitas também deixaram uma marca boa nele, entendeu? Um é esse. O outro eu ainda não falei, mas eu vou falar. Ele se tornou alcoólatra. Ele é dependente químico, entende? Aí sim. A vida dele de playboy levou ele ao alcoolismo, entende? Então, assim, é aquela história do que os mais velhos falavam. Aqui se faz, aqui se paga. Olha só, o Lucas Teles deixou uma boa pergunta aqui. Se o Homem de Ferro fosse brasileiro, seria chamado para essa CPI? Eu acho que estaria ali arrolado no processo. Olha, se o Homem de Ferro fosse brasileiro... ele seria mais ou menos o velho da Havan. Entendeu? Olha só, cuidado, porque aqui na live há pessoas que gostam do velho da Havan. Não é ninguém que está aparecendo na tela. Mas é o seguinte, no sentido de ser um empresário, né, que pretende ter um retorno, obviamente. E é como a minha mãe está falando aqui... Um empresário bem sucedido. O Homem de Ferro é a expressão do mal.
Pelo menos ele está sofrendo com o alcoolismo, né? É bom saber que está ali. É bom saber que o cara está sofrendo. Com um marca-passo, né? Ó, pois é, mas por isso, mas assim, voltando à fala atrás, eu falei que ele seria mais ou menos o velho da Havan. O que eu quis dizer? Mais como empresário bem-sucedido e menos como alcoólatra. Eu fiz essa... Entende? Foi isso que eu quis dizer. Você está dizendo, então, que as empresas Stark, é esse o nome da empresa, né? Isso. Indústrias Stark? Como é que é o nome da empresa? Isso. Se eu não me engano, eles chamam mais de Indústrias Stark. As Indústrias Stark, elas estariam recebendo volumosos financiamentos do BNDES, é isso? Se ele estivesse aqui no Brasil, é isso? Imagina. Nossa. Caramba. Meu Deus. Bom, era isso daí era algo importante de você fazer o paralelo para agora a gente entender tudo direitinho. Eu não posso nem dizer qual segmento teria os seus mais altos funcionários, mas eu não vou falar. Isso eu não vou falar porque eu posso ir parar no cativeiro mesmo. Entendeu? Você acha que o Homem de Ferro, como um vendedor de armas, ele estaria ali querendo que o brasileiro comprasse mais arma e não comprasse tanto comida? Comprar comida para quê? Comprar arma, pô. Ele adoraria. Eles acham isso muito divertido. Isso, essa mentalidade está em Hollywood, está nos videogames. Você já parou para pensar como é que a gente mata a gente no videogame, cara? No videogame a gente mata todo mundo. Já parou para pensar nisso? E sim. Isso aí, isso para o Tony Stark era uma felicidade. Ah, eu vi uma versão dele em anime que eu achei inteligentíssima, cara. Ele querendo vender arma no Japão e ele fez uma festa lá de apresentação para os japoneses e os japoneses olhavam para ele assim com uma cara meio desconfiada. Aí eu achei inteligentíssimo, porque alguém falou para ele assim, olha só, você tem que entender, em primeiro lugar, que aqui a gente tem uma cultura própria. Não é a tua cultura de chegar aqui com um monte de fogo de artifício e achar que todo mundo vai gostar de você. Aqui a gente tem uma cultura milenar, bem elaborada, não é assim. Entende? Eu achei muito inteligente isso, porque isso seria a afronta direta ao que o Tony Stark representa, que é a sobreposição dos valores de um Estado sobre os demais. Entende? Isso seria uma outra coisa, cara, é você, assim, na verdade, ele e esse Estado que ele representa são uma coisa só. Entende? Não há uma determinada cisão, entende? Então, assim, não é você falar assim, o BNDES financiaria. Na verdade, ele e o BNDES, poderia haver um financiamento, mas eu digo o seguinte, rezariam a mesma cartilha, a mesma estratégia. Você diria que Tony Stark estaria a uma distância de um telefonema do BNDES? Não. Ele estaria dentro do BNDES. E o BNDES estaria trabalhando para ele. Entende? Não haveria essa distância. Seria que nem a empresa do Maurício de Souza, em que não há portas. Cada um entra no departamento do outro para fluir a informação mais rápido. Seria a mesma coisa. Entende? A Ana Cândida está dizendo aqui que seria a Prevent Senior das armas. É uma boa. Sim. É um bom paralelo. Ó, a Ana Cândido, né, falou sobre a Coreia. Ela fez uma observação muito importante, que a origem da Coreia do Sul em si é violenta. Sim, a Coreia do Sul nasce de uma intervenção armada estadunidense. É realmente violenta, né? E aí, o que eu queria dizer, cara? Existe uma série antiga, uma série de TV antiga, norte-americana, estadunidense,
chamada MESH. MESH, na verdade, é uma sigla que eu ainda não consegui descobrir. Mas eles retratam justamente as Forças Armadas nos Estados Unidos na intervenção na Coreia. Entende? Essa série é da década de 70, década de 80, é chamada MESH. Eu tenho um aplicativo que, aliás, na verdade, eu não tenho. Uma colega minha que emprestou a senha, a Liliane, ela me emprestou a senha. O nome do aplicativo é Oldflix. Quer dizer, é Flix velho, né? Oldflix. E o que aconteceu? A Liliane brigou comigo, mas esqueceu que tinha me emprestado a senha. Então, uso o Oldflix até hoje. Assim, fora esse comentário inútil, nesse aplicativo, eu encontrei esse seriado, MESH. E é muito interessante pelo seguinte, porque entre esse grupo estadunidense que está intervindo na Coreia, e os personagens principais são os médicos. E os médicos valorizam a vida. E, a partir da perspectiva dos médicos, essa série faz uma crítica... Exatamente, aí, ó, MESH, exatamente. Essa série faz uma crítica ácida às Forças Armadas estadunidenses. Bate de uma forma fantástica, mostrando o lado altamente demagogo e moralista, falso moralista, das Forças Armadas estadunidenses. Vale a pena. Não é engraçado que é uma série de alta comédia, mas que não é aquele humor idiota. É altamente inteligente, altamente sofisticado, crítico. Vale a pena assistir. Entende? Olha aqui, ó. A sigla aí, ó. MESH significa Hospital Médico Cirúrgico do Exército. É isso mesmo, mano. Hospital Médico Cirúrgico do Exército, exatamente. Tu me esclareceu bem agora. Tá? Exatamente isso. Né? A perspectiva da série é a perspectiva dos médicos do Exército. Né? E a forma como eles batem no comando lá do Exército é sensacional. É sensacional. Né? Legal. Para a Lícia, que gosta de filmes, esse filme aí dos Vingadores, que abordou a Guerra Civil, né? Eu não sou muito chegado a assistir esses filmes, não. Eu prefiro os quadrinhos. Nos quadrinhos, a Guerra Civil ela se funda num estranhamento entre o Capitão América e o Homem de Ferro. O Capitão América ele fala para o Homem de Ferro assim: eu não vou aceitar as tuas diretrizes. Sim, eu Entende? Assisti o filme. Gostei bastante. E todo o Estado, toda a máquina do Estado, está ao lado do Homem de Ferro, do Anthony Stark. Entende? Você vê isso muito claro. Tá? Muito bom. Bom, o Cláudio Alberto fechando aqui mais um episódio da série Vive um Drama, o Super-Herói. Semana que vem, espero que o Cláudio Alberto volte. Já pensou em qual será o próximo super-herói, Cláudio Alberto? A gente pode falar um pouquinho do Thor. Não nessa, mas assim, para você pensar mais à frente, a gente podia trazer um dia a Viúva Negra também, né? A Viúva Negra, ela se insere na Marvel num arco de história do Homem de Ferro. Para você ver aquilo que eu te falei. Entendeu? Aí, ó, fui falar do antigo sistema comunista, o Tony Stark atua rapidamente. Ele é demais. Você cuidado aí. Se eu fosse você, estaria até com medo de dormir daqui a pouquinho. Sensacional a participação de Cláudio Alberto. Semana que vem ele vai trazer o drama do Thor. E esse é um drama bacana. Eu acompanhei os últimos filmes aí que o Thor participou e é de dar pena. Coitado. O Thor, cara, ele, o começo dele ali, ele não,
não era essa pompa toda, não, coitado. Ele passava duras penas, né? Duras penas. Eu posso falar para vocês umas coisas rapidinho? Que eu estava assistindo o programa e vocês citaram algumas coisas, entre elas a Coreia e tal, mas vocês citaram, em um determinado momento, o nome de alguém que era Wilsinho. Aí, Dilsinho. Dilsinho. Oi? Dilsinho. Cara, Dilsinho. Letra D de dado. Não, é, pensei que era Wilsinho. O Wilsinho era um ponta-direita do Vasco quando eu era criança, que depois foi carinhosamente apelidado de xodó da vovó. O Wilsinho teve uma história muito triste, porque o Vasco foi campeão em 77, quando ele veio do Júnior, atuou muito bem. O que está acontecendo aqui nessa live? O Claudio Alberto resolveu falar de Vasco na live, proibido falar de Vasco, é isso mesmo? Não, não, eu estou falando só da história triste do Wilsinho. Também. Você está me enrolando, hein? Você está me enrolando, hein? Não, não, pula, pula. Então depois eu conto essa história. Vem num dia de semana falar dessa história. Pula. Depois eu conto essa história, tá bom. Isso aí foi algum raio que o Tony Stark mandou na mente do Maganha, que ele detectou isso. Exatamente. Vai, pula. Pula. Tá. Aí me lembra depois que eu também vou falar do Ipojucan. Pronto. Pronto, pronto. Então, combinado. Vamos fazer dessa forma. Obrigadaço, Cláudio Alberto. Tamo juntasso. Você volta semana que vem para dar sequência a essa série maravilhosa dos super-heróis da Marvel. Tamo juntasso. Se o Tony Stark me deixar vivo, até semana que vem. Se cuida aí no cativeiro e pague a conta de luz. Valeu. Já tá. Ih, ele tava falando. Perdão, repita, Cláudio. Não, desculpa. Eu falei que pagar a conta de luz você já tá exigindo muito. Valeu, Cláudio. Tamo juntas. Até a próxima. Espetacular. Eu fico com pena do repórter Cleito, que ele tem que entrar depois do Cláudio Alberto. Assim, o Cláudio Alberto coloca o sarrafo no nível... É muito lá em cima. Mas, olha, agora... eu acho que hoje ele chega com novidades, hein? Porque eu tô vendo já aqui que tem novidades. Será? Visuais, inclusive. Hoje a gente tá muito visual. Tá sendo um programa muito visual. Tô gostando. Olha ele aí, ó. Olha, boa noite, tá Magaia. Boa noite, Elisa. Hoje eu vou cantar Rebelde, né? Hoje é dia 3, foi o dia nacional do Rebelde, né? Dia nacional do Rebelde. É, eles cantaram, mas eu não nem sei o live. Eu desci a live. Tá com cabelo. Ontem eu perdi o pós-jogo, né? Que eu tinha que tomar banho. Eu ia até falar. A Globo botou aquele programa da Sandy. Da Sandy, da Negócio do Pânico. O Negócio do Pânico. O filme muito Pânico, antigo. Até as crianças sabem, gente, quem é o vilão. É aquele cara mascarado do Pânico. Todas as crianças sabem quem é. Eu tô um pouco perdido nessa vibe do repórter Cleiton. Ele entrou muito sorridente. Não, eu tô falando do Pânico. Do Pânico filme. Todas as crianças sabem quem é o assassino do Pânico. Ah, tá. Mas quem é o assassino do Pânico? Eu não sei quem é. Agora já tem um novo nome aqui. Você é o novo rei da transmissão paralela. Olha aí, agora... Não, eu acho que era título do Roberto Carlos. Mas só um segundo, eu preciso pegar, porque vai sumir, vai embora essa piada. Então, você estava falando que ontem você não pôde participar do pós-jogo, você foi tomar banho. Ia ser engraçado. Aquela porque... história de você madruga? Sábado é dia. Cadê as folhas, folha, Magaia? Sábado, é solta dia a folha tomar aí, Magaia. A folha, as folhas. Que folha? A folha que estava caindo. Bota a folha aí, vai cair. Esse cadê repórter Cleito. Aí, as folhinhas aí. Agora. Tem a bruxa, né? O gato.
Olha o gato aí. Já, aí, dia 12, dia de uma foto que dá 12 de São Paulo da Vel, dia 12. Dia 12, dia das crianças. Dia ah, começou, né? É, mas ele dá no dia 12, né? As pessoas dão dia 12. Aqui, Isso aqui é a sua cara, repórter Cleiton, aí. Fantasminha. Ah, esse é fantasminha, camarada. Aí, morcego. Camarada também. Ah, isso aí eu não gosto, não. Isso é do baixo, né? Repórter Cleiton, antes da gente fazer, começar o seu rolê aleatório, pela, com as suas fotogalerias. O Alexandre tá aí, o Alexandre Ferreira? Hoje não. O Alexandre Ferreira tá passando o feriado em São Paulo. O tiozão não apareceu, não? Ele falou que estaria com dificuldade de acessar. Por isso até ele não veio com top 5 hoje, não. Top 5. Mas, enfim, eu quero saber o seguinte. O repórter Cleiton estava anunciando que faria a transmissão do jogo de ontem com imagens no seu canal. No seu canal do YouTube. Eu presumo que tomou um strike no meio da cabeça, porque eu alertei. Tomou ou não tomou strike? Direitos autorais, porque deixa eu passar de mim. Eu tomei foi 3 de uma vez só. Foi tomou 3 strikes aí, viu? Castelhos aí, Anderson Davi. Não foi falta de aviso. Eu falei, tu vai tomar um strike no canal. Foi mesmo aí que botou a imagem direto da televisão, 60 polegadas. Claro que não pode. Pô, eu falei, pô, só passar um pouco só, não pode ficar muito tempo. Já fiz, mas não pode passar muito tempo, senão aí o Pipinho vai lá, a Globo vai lá e tem que ligar lá para aquele o Boninho. Olha o que ele faz, Lícia, olha o que ele faz. Ele tomou strike da Globo ontem, aí hoje ele vem com camisa do SBT. É vingativo, repórter Cleiton. Então, essa camisa ontem, por isso que eu tô... Lícia, uma coisa está me espantando, Lícia. A gente já está aqui há mais ou menos uns 5 minutos com o repórter Cleiton na tela. Faltou um assunto, né? Tem uma... Nada de falar dos Estados Unidos. Então, Você estava na minha live ontem? Não, é live verdade de... que o Biden está expulsando os haitianos dos Estados Unidos, repórter Clay? Ah, tu viu o Jean Mapelli, né? O ex-primeiro-ministro do Haiti, né? Falando nisso, né? Saiu um pouco do... que é proibido falar de Vasco, né? Não vou falar do... sobre os camisas negras para ajudar, né? Que lá da barreira do Vasco. Vamos ajudar aí, ajudar as camisas negras, para dar os brinquedos no dia das crianças, vai pro bairro do Vasco. Já foi, já, né? Já foi. Foi a barreira do Vasco. Uhum. Já foi, já acabou, já? Já foi, foi essa semana, essa semana. Agora, pelo que eu vi, né, já ia ser esse final de semana, e então, acho que já foi. Mas é isso. E aí, dia 12... O brinquedo dia 12, vou dar brinquedo, né? Dia 12 é, de fato, dia das crianças, mas eu acho que isso aconteceu no final de semana. E dia 12 também, sabe o que é? O Cristo Redentor faz 90 anos que foi inaugurado, no dia 12 de outubro. Sabia disso? Sabia. Deu até no pipi. 90 anos. Mas a jornada tem mais ideia, mais ano que isso. Tem mais. É muito mais importante, obviamente. Só estou falando porque hoje a gente não está falando... do que a gente gosta mais, né? Então, falei do Cristo Redentor. O Cristo Redentor, ele tem um coração dentro, né, dele, né, por dentro dele, do Cristo Redentor, né? Foi quando o engenheiro da obra botava o coração lá, né, quando foi criado, por dentro dele. Você sobe lá pra cima, a gente pega o bondinho, né? Essa é a Santa Teresa, né? É subindo. Chega e lá. Eu fui uma vez lá, eu gosto mais do. É o corvado lá, né? Eu gosto mais até o Pão de Açúcar, né? À noite que é bom ver tudo, Botafogo, aí onde você mora, que é perto lá da Copacabana, perto do Leme. Entendeu? Você mora em Botafogo, Lice? Aí, repórter Cleiton, sempre trabalhando nas fake news.
você já está falando? É que estava falando que morava em Botafogo? É perto, porque a Isabela, que estava aqui mais cedo, mora em Botafogo, que é perto, só que ela está em Minas. Eu falei assim, tá frio aí também em Botafogo? Ela falou assim, ah, eu estou em Minas e tal. Foi essa a história de Botafogo hoje. Ah, você mora em Copacabana? Ainda não, errou. Vai namorar? Vai ser oficina da Elisa. Por falar nisso, repórter, você mora em que bairro, hein? Eu moro num bairro? O que vocês falaram aí do Thales Magno, que eu morava aqui? Foi criado aqui. Thales Magno? Bairro do Thales Magno. É, Saracuruna, a estação. Saracuruna? Saracuruna, é a estação, a última estação, aí depois vai pra água. Pega o trem pra Guapimirim, né? Tem vários lugares, Vila Imirim. Essa ferrovia tem no século XVIII, né? Ela é muito antiga. É, tem a subida, a antiga subida de Petrópolis, né, de Dom Pedro, né, que não tinha ainda a primeira, aquela a subida da Serra, né, a antiga, você pegava o ônibus, subia pelo Pia Betar, varia por dentro, indo, ia para Petrópolis, na antiga subida de Petrópolis, né, de colonial. E o repórter Cleiton, esse poço cultural... Só porque a gente perguntou onde é que ele mora, ele já está falando sobre como é que se chega lá em Petrópolis, Teresópolis, indo de trem. Olha aí, esse repórter Cleiton é sensacional. É, você só está sensacional. Pega um ônibus e também ele tem traz um esse Deus show também, de informação, né? Lícia? Ele traz esse show de informação intercalando uma fake news aqui, outra ali. Por quê, né? É, o repórter Cleiton. Ah, você estava na minha live ontem lá no chat? Eu não estava, não, repórter Cleiton. Eu estava fazendo uma live pós-jogo aqui e teve a participação do brilhante Lucas Teles. Não, eu só fiz o jogo só. O pós-jogo eu ia participar. Eu estava até sem, mas eu vi que tinha caído. Que não vi entrando mais ninguém. Eu fiz o pré-jogo. E o Lucas Teles está fazendo uma grave acusação aqui. Fiquei sabendo que ainda houve uma transmissão do jogo do rival contra a Fortaleza. Tá aí o repórter Cleiton tentando diversificar a audiência? Não. É que deu um erro, é que entrou o número errado. Eu falei que a Fortaleza está enrolando. Torcida da Fortaleza está comemorando, pensando que é do Sapaco. Todo equivocado, repórter Cleiton. Olícia, na semana passada, o rolê aleatório do repórter Cleiton meio que terminou com essa foto deslumbrante dele. Como resistir a esse olhar charmoso? E eu vi que ele gostou e ele botou essa foto como capa do canal dele. Não, você foi capa. Você foi capa essa foto aí. Você vê, olha aí. É uma fotinho sedutora. É o rei das lives, né? Um minotauro ali estampado na camisa, né? Repórter Cleiton, tem uma pergunta para você sobre Saracuruna. Pode falar. Ainda tem o Clube da Praça? Tem o Clube da Praça. Tem. Tem, Ana. O repórter Cleiton. O Rosário tem o Rosário também, que é o de Rosário. Tem o Chacrinha, foi cantar lá no Rosário. Aqui é muito conhecido, aqui Saracuruna é um bairro. Também indígena também, né? Que é o Canguro, né? Onde nasceu o Thales Magno, que chama, tem um campo chamado Vasquinho. Ali perto que ele morava. Jogava bola muito também. Bem. Vasquinho. Muito bem. Olha só. Eu vi os índios aqui pro. Os índios, quando os portugueses chegaram no Brasil, já tinham os índios aqui, né? Os índios é dom de tudo. Até é Dom Maracanã é indígena. É os índios que é o dom todo. Exatamente. É impressionante. O Clube da Praça, de repente, pim, voltou lá nos indígenas quando estavam chegando aqui em 1500. Assim, é de repente. Os povos indígenas são os donos da terra. Com certeza. Olha, se alguém saber o nome de Dom Pedro I, o nome todinho dele,
Vai ganhar beijo, uma caneca. É, porque o nome é grandão. O nome é muito grande. Eu acho que tá tampar ele, tio. Pelo amor de Deus. Olha só, o rolê aleatório do repórter Cleiton hoje vai ser só foto de terno. O cara na beca. Vamos dar uma olhada? De terno? De terno. Homem de olha preto, aí, né? Ah, essa é a conferência, né? Aí, ó. Tá pensando jornalista, o jornalista Grinho, né? Americano. De terno. Você tá dizendo o... É, o dono do Telegram, do dono, né? Do Telegram, o dono do Telegram? É, ele que é um de comando do Telegram e o dono dos anônimos, né? Segundo o jornalista da Globo. Aí você estava entrevistando ele. Paulo Guedes. Não, isso aí foi na conferência das Nações Unidas aqui no Rio de Janeiro. O jornalista Grimm foi, eu já falei aqui, foi no dia, foi numa manifestação dia 5 de novembro, que é o dia dos anônimos, que é aquele vídeo de vingança filme. É o da Revolução da Pólvora. Eu só não me lembro se é em Paris, a Revolução foi na Inglaterra. Não focou, foi o país. Tem que ver o filme outra vez, já vi mais de 10 vezes. Né? Eu lembro só o final que ele morre, né? O anônimo, né? Entra dentro do trem e depois teve maior fogo. Né? Chama Revolução da Pólvora. É a década de 1869. Olha só. Dia 5 de novembro, que é dia da cultura. Estamos falando depois agora desse show de informação. Filme de vingança, né? Pelo que eu entendi. É. Beleza. Depois desse show filme de informação não verificada do repórter Cleiton. Sim, verificada. Só botar na Wikipédia, tu vai achar. Exatamente. Aí eu joguei o repórter Glyn na Wikipédia, não encontrei ele sendo como dono do Telegram, porque ele não tem nada a ver com o Telegram. Ele pode ser considerado um dos donos ou acionista. Um dos donos, é, porque ele tem uma sociedade junto com... Intercept! Não é nada a ver com o Telegram. Ele tem uma sociedade lá, porque ele é um daquele tal de Snow, daquele que até de informática, que pegou o Oscar, ele ganhou o Oscar. Porque o técnico de informática, ele é amigo do técnico de informática, ele é casado também com outro jornalista. E aí esse jornalista também é amigo daquele outro, de um britânico, acho que é britânico, que é dono da eu acho que é do Telegram. Aí cria uma sociedade... O repórter Cleiton, ele está achando muitas coisas, né? O problema é ele cravar que isso é realmente. É, os nomes que é um pouco difícil, o nome dos carinha. É, assim rolando, repórter Cleiton. É, aquele técnico de informática, ele ganhou o melhor documentário aqui, que sempre foi o jornalista Grimm, que é amigo dele. Exatamente. É, e tem um outro também, né? E já que isso aconteceu... Óbvio, isso faz uma relação imediata com o Glyn ser dono do Telegram. É óbvio, óbvio. É uma sociedade, né? Sociedade. Ele é muito teimoso. Continuando no rolê aleatório de terno, olha o repórter Cleiton passeando pelo mundo numa imagem só. É, e é ótimo com as bandeiras, né? Tem de Gana ali que eu tô vendo, né? Tem... E falando nisso, eu tenho uma foto aí de uma pessoa que a Elisa vai gostar. Da Elisa, da Gomes, pai dela, que é general. O meu pai é general? Não, ex-presidente da Venezuela, é revolucionário. Que susto, pessoal. O que eu estou falando é o nome de um desenho animado no México. Uhum. É, sobre um sobrenome. A gente conversa com H. O repórter Cleiton. Já até faleceu já. É Hugo Chaves. Ah. Hugo Chaves. Eu não vi essa foto, não, repórter Cleiton. Mas vai ter em breve. Mas depois manda pra mim. Mas, repórter Cleiton. Esse é o Jean. Eu vou te dizer o seguinte: você precisa demitir o seu fotógrafo particular. Porque essa foto batida contra a luz é um erro básico de qualquer fotógrafo, tá bom?
Esse é o de Jean Max. Na foto ao seu lado. É o Silvio. É o Jean Max. Não, é Jean Max. Jean Max. Eu deveria conhecer o Jean Max? Ele é o ex-primeiro-ministro do Haiti. Acho que não sei se ele está vivo ainda. Porque morreu o presidente do Haiti, né? Um tempo, né? Demorou, não mataram, né? E eu reparei que ele deixou você colocar a mão no ombro dele, numa boa. É esse nível de intimidade que você tem com o primeiro-ministro do Haiti? Fumou um cigarrinho. Do capeta? Não, outro cigarro. Cigarro normal. Cigarro de rato. Mais uma foto, repórter Cleiton. Esse é o presidente da Rússia, ou eu estou enganado? Ele está com o projeto da ONU. Ele é presidente de algum país, alguma autoridade. Entendi. Ah, da Bielorrússia. Ele está com broche. Ele está com broche. Tá. Só você frisar um pouco, você vai ser um broche da ONU. Todos usam esse tipo de broche, é autoridade, primeiro-ministro, presidente de algum país. Então, esse cara aí é da Bielorrússia. O Alexandre Ferreira falou que é o Felipão. Desculpa, botei junto com você. Não, ou da Turquia. Ou da Turquia, tudo bem. Tá tudo. Ele estava junto com os outros presidentes. Tava, tá aí, tava repórter Cleiton atacando de Murtosa ao lado do Felipão, olha aí. Estava o presidente da Bolívia, né? A presidente da Argentina naquela época. Não sei o nome dela agora. Que veio. Teve coisas presidente, teve também o presidente da Síria, não, foi com o país, Irã, não, deixa eu ver, teve o também da Arábia Saudita, o Sheik, né, é o príncipe, né. E esse Sheik, teve, você conversou com ele sobre o Vasco? Como que é? Se você bater um papo com o Sheik, assim, tipo, pô, conhece... Eu nem chegava perto do Sheik, o príncipe da Arábia Saudita. Pensava lá, tinha outras pessoas também. Temos imagens que mostram que você chegou perto do Sheik, sim. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Chegou pertinho. Olha a contradição, repórter. Olha o Vascaíno, repórter Cleiton, se aproximando tipo do Sheik. Do Catar. Do Catar. Você vê como a gente desmascara o repórter Cleiton aqui, ó. Aí já é a França, né? É o Paris, né? É o Messi. É o Messi que está comprando o time da França. Não vai comprar o Vasco, não, pelo amor de Deus. Né? Não, comprar não. Mas se quiser botar todo mundo da família dele de sócio e tal, tá tranquilo. Por que não? Sócio proprietário, majoritário. Exatamente. É para virar sócio com direito a voto, direitinho, né? Seguindo o estatuto. É engraçado quando botaram a foto do Jorge Sampaio, né? Ele acabou falecendo, o ex-presidente de Portugal, né? Ah, sim. Ele era da. Ele é presidente da. Da civilização das Nações Unidas. Ele também trabalhou em negócio humanitário nas Nações Unidas. Ele também defendia uma. Esgotando ele não, mas... suas fotos de terno, tá? Agora você está naquele momento. Você já vira nos 30 do... aqui na live. Vamos lá. Eu só queria te avisar isso. Você pode continuar o assunto, mas só precisa de avisar que não tem mais fotos para colocar. Ah, tá. Eu pensei que tinha algumas mais fotos. Ele tem assunto. Ele falou que ele vai cantar. Eu pensei que você tinha algumas fotos mais ainda. Deve estar o Google, ter pegado. A gente precisa te elogiar, porque o encerramento da live passada... cantando I Got a Feeling do Black Eyed Peas, foi maravilhoso. Foi algo sensacional. Eu estou até estranhando como é que você investiu uma carreira musical. A Elisa curtia, né? O apartamento dela, essa música. Essa música que não curte, né?
copo de cerveja, não. Não, por favor, né? Cerveja só se for da cervejaria Teles. É, cervejaria até que é a cervejaria Teles, hein? Não pegou o início da live. Vem cá, vocês dois são amigos, um sabe tudo da vida do outro. Nossa, eu sei tudo da Nana Maganha. Sei tudo, tudo. Dia que nasceu, tudo. Não sei nem o bairro que ela mora. Por isso perguntei, você mora em Botafogo, ô Lícia? Ó, o Camões, a live, que é o Roberto ou a Isabela, falando, ó, aí agora a filha foi sensacional. Performance olha, memorável. Fez sucesso. Botaram, quer botar eu pra cantar no Rock in Rio, gente. No Rock in Rio. Vai ter o Roberto Carlos no Rock in Rio, hein? Vai ter o Roberto Carlos. Quer botar eu na capa. Você preparou alguma música para o encerramento da live de hoje, repórter Cleiton? Ah, são claro, 2 horas e meia de programa. A galera que já está com a coluna estourando. Tem La Bamba, tem. É, La Bamba espanhol. Eu acho que é uma boa. É, mas eu vou cantar, né? Rebelde, porque como é um mês do Rebelde, então vamos lá. Liga aqui, mãe, eu tava aqui, já estava até dormindo a noite. Ó, antes de você cantar Rebelde, eu tenho só uma mensagem para passar. Se você puder falar um pouco do Rebelde, Elisa. Tá. Foi tá. Dia 3, né? Dia Nacional. Mas liga aqui, eu não tô aqui. Ó, então, peraí. Segura aí, eu vou falar. Mas antes, senão minha mãe. Aparece lá no final o nome do escritório da minha mãe e o nome dela na produção do filme Rolê, História dos Rolezinhos, que está no Olhar de Cinema, que é o festival de filme de Curitiba. Então, você consegue entrar lá na página do festival, que é www.olhardecinema.com.br. Aí você compra o ingresso, que é R$5, fica disponível por 24 horas e você pode assistir os filmes. Depois você pode votar no seu filme favorito. E a nossa recomendação de mamãe, e a gente assistiu hoje, realmente é muito legal, é para vocês votarem no Rolê, Histórias dos Rolezinhos, ou Rolezinhos, como vocês preferirem, dentro das suas localidades. Tem lugar que fala rolê, tem lugar que fala rolê, então... É isso aí. Então, é a nossa dica, a minha dica aqui cultural da semana, que eu quase esqueço de dizer, mas consegui me lembrar a tempo. Muito obrigada, Eduardo Maganha, por colocar aí no banner, que já ajuda. E o pessoal já pode entrar, já pode assistir. É uma boa dica também de final de noite, se você ainda está com pouco sono, né? Você está muito empolgado depois dessa live maravilhosa. Então, você pode estar ainda eufórico. Então, entra lá, vê o filme... E vota também, dá as suas estrelinhas. Então, o repórter Cleiton aqui vai apresentar uma canção. Pode falar, Maganha, vou. Pode falar. Aproveitando também a dica, se você quiser um programinha light, leve, bem levinho, para pegar no sono rapidamente, recomendo. Acessa lá a Netflix, assista Round 6. Bem levinho, quase um mamão com açúcar, com uma taça de sangue pingando assim, em cima. Esse é o Round 6. Bom, vou abrir o microfone do repórter Cleiton e a Alicia vai fazer algum comentário aí sobre... Fazer uma rápida Rebelde. Introdução. Rebelde foi uma novela que passou aqui no Brasil até 2007 ou 2008 e que dela gerou a banda RBD, que ficou mais tempo ainda fazendo sucesso, fazendo show. Inclusive, teve turnê de retorno ano passado. Retorno foi um show virtual. E, em algum momento da história, ficou oficializado que o dia de RBD no Brasil... Existiria um dia de RBD no Brasil, que é neste mês. Então, o repórter Cleiton vai fazer uma homenagem por esse dia... Então, a gente já tem lá o Lula querendo cantar também. Então, cantem aí nas suas casas. Vamos cantar todos juntos uma belíssima canção de RBD. E é com o nosso querido repórter. Agora é comigo.
Pode, já tá aí. Tá, eu tô não. Meu padeirinho tanta vez. E daí você chute tudo isso mais. É a minha maneira de ser. Andando estou de junto, sou menos daqui. Sendo solto assim, estou essa noite e sou rebelde. Eu tô nesse nisso e sou rebelde. Andando de tiro, sou mestrado e sou rebelde. Estando em tiro, sem matando mulheres e sou rebelde. Estando interessando mulher, rebelde. Esse se está. A negação é um dedo, de um momento, sou mulher que eu Dando no mar, eu não tô vivendo. Eu não tenho dinheiro, só quero ganhar. Já está tremendo. Eu tô tendo um termo que diga de mim. Se eu sou isso, eu sou pressando em ti, eu sou rebelde. Alçando assim, tanto mais ou mais, e sou rebelde. Eu tendo ter essa novidade, e sou rebelde. Eu tendo ter essa novidade, e sou rebelde. Eu tendo ter essa novidade, e sou rebelde. Esse te está. Sensacional, repórter Cleito. Emocionante, voltei aos velhos tempos. Eu e o Peter Minas também, que ele falou aqui, ó. RBD para me fazer voltar uns 15 anos no tempo. Exatamente, me senti igual. Eu voltei até um pouco mais atrás. Eu voltei lá no tempo da Torre de Babel. Tô pensando em ti, isso é meu Deus. Eu tô nesse tanto mais e sou rebelde. Não tendo ser essa lugar e sou rebelde. Não tendo ser essa mulher e sou rebelde. Não tendo ser essa mulher e sou rebelde. Eu tô nesse tanto mais e sou rebelde. Eu tendo ser essa mulher e sou rebelde. Andando cedo, se não souber, e sou rebelde. Andando quieto, se não souber, sou... Tempo para o repórter Cleiton. Vamos aplaudir. Olha aí, Alexandre Ferreira deu troféu abacaxi para o repórter Cleiton. Falou que em árabe ficou muito bom. Eu tive dificuldade para detectar o idioma dessa música. Casal quê? Olha o Ale, gente. Olha que preciosidade a gente tem no casaca. Casal quê? Cantou em, é um casaca, é um karaokê do casaca, é isso? Exatamente, casal quê? Perfeito. Gente, que gênio. Aí, Ana Cândida também, não identificou o idioma. Mas eu achei muito bom. Eu voltei lá para o dia que eu fui no Maracanã, que eu cheguei 7 horas da manhã numa fila do Maracanã para ver um show que era de noite, e eu fiz isso. Eu e repórter Cleiton, porque ele também deve ter chegado lá por essa hora para ficar na fila também. O repórter Cleiton era aqueles fãs que pegavam uma barraquinha e iam 4 meses antes do show acampar na fila e passava 4 meses na fila na barraquinha esperando o show. Eu quero saber do repórter Cleiton se foi isso mesmo. Então, vou chamar ele de volta. Procede, repórter. Ah, só por rebelde eu faço isso mesmo. Fico na fila, pela hora da noite. É.
Repórter Smith ficou lá no... Eu pago 300, 400, 500, vamos ter um valor que eu compro ingresso. Gente, eu chorei no dia que abriu a venda, porque tinha lote, né? Então, assim, você tinha uma quantidade, que era um valor, não lembro mais, mas era muito dinheiro, era um valor. Aí, quando acabava aquela quantidade, ia para o ingresso mais caro. E assim, sei lá, eu esperei da hora do almoço para ir, e quando eu cheguei, eu descobri que tinha ficado mais caro, porque acabou. E aí o pessoal começou assim, acabou o primeiro lote, meu Deus, não sei o quê. De repente, acabou o segundo lote, socorro, como é que a gente vai fazer? A ingresso estourava, acabava rapidinho. Na mesma hora, rápido, assim. Acaba. Tem a música Nosso Amor, né? Ah, eu adoro. Você vai cantar Nosso Amor? Não, louca. Foi a música no Canadá, né? Que foi o último. Não, a música no Canadá foi Salva-me. Ah, Salva-me. Amei você cantar essa também. O meu pai gosta muito de Nosso Amor, porque no refrão. É? Ah, então. Ele fala, e é só assim. Eu tenho uma pergunta para o repórter Cleiton. Repórter Cleiton, você gosta de cantar? Canto. Você gosta de cantar? Minha gente. Deixa eu ver lá. Uma segunda pergunta para o repórter Cleiton. Já que você... Agora eu vou cantar lá, bomba, né? Já que você gosta de cantar, por que você não aprende, repórter Cleiton? Ah, eu vou cantar lá, bomba agora. Ó, o Lucas Chaves está falando que a torcida organizada vai se rebelde. E a pergunta do Peter, que é aquela música que foi gravada na neve, foi Salva-me, que o pessoal tava com aquele chapéuzinho de... Salva-me, claro, certeza, foi Salva-me. Piscina e na neve, adorava. Lício, diante do que está acontecendo aqui, a única pauta que eu já tenho certeza que vai ser na semana que vem é Rebelde. Você vai dar um jeito de trazer alguma pauta de Rebelde aí, porque a audiência inteira está curtindo o assunto Rebelde. É, então vamos falar de Miguel, do Giovanni. Não se envolve, repórter Cleiton, porque agora... Não, e Maite Peroni vai ter a nova série, né? Nova, ela tá trabalhando pra caramba. Inclusive, a segunda temporada, né? Que teve a Netflix, né? Do Oscar Odeceu, vai ter? Vai ter a segunda. Tá sabendo. Pô, bonzão, gente. Essa série é altamente recomendável, real. Eu acho que em português é Desejo Escuro, ou um negócio assim. Ela é uma advogada que... É isso mesmo. A temática das questões femininas de problemas relacionados a relacionamentos abusivos e tal. A gente mudou o tom totalmente, né, daquele negócio. Mas é muito boa a série, excepcional. Com a Maite, que estava lá em RBD e a gente viu. Eu e o repórter Cleiton ficamos a metros de Maite. E hoje ela está aí na Netflix, na cara de todos vocês, esfregando talento daquela mulher maravilhosa. É isso. Ela é bonita, né? Muito. Ela é bonita. Vamos encaminhar 2 horas e 42 de live. Eu cheguei direto aqui em casa, já sentei no computador. Preciso fazer... Você vai cantar La Bamba, mas aguenta só um segundinho. Daqui a pouquinho, repórter Cleiton, a pedidos do chat, vai cantar La Bamba para encerrar. Vamos agradecer aqui, fazer aquele tradicional encaminhamento, né, Alice? Agradecer a todo mundo que participou, a nossa audiência, a galera aqui do chat, todo mundo que veio na tela dar um tostão de pautas e assuntos aqui para o nosso programa acontecer. Agradecer também a Alícia pela paciência de estar aqui ao meu lado esse tempo inteiro. E a gente agora sim vai deixar o repórter Cleiton se virar para encerrar essa live e a gente espera que ele cante La Bamba, que esse foi o combinado. Alícia, quer mandar o seu beijo final? Meu beijo é para falar só que eu gosto muito de estar aqui, fico muito feliz de estar do lado de todo mundo que participa, do pessoal que está vendo a gente na live, vem participar também. O Peter Minas falou, né? Eu não entendi muito bem, porque acho que ficou alguma coisa aí faltando. Então, essa live foi a minha dose de soma, não sei se é isso mesmo,
Eu gostei de hoje, então a gente fica muito feliz, Petra, de você ter gostado. Vem participar também, vem falar com a gente, se aproxima, se inscreve, curte se você ainda não curtiu. E antes que comece a passar loucamente aqui as motos da minha rua, eu mando um beijo para todos e aguardo a cantoria do repórter Clayton para fechar meu domingo muito bem. Então vamos trazer o repórter Clayton de volta. Repórter Clayton, som na caixa. La Bamba! É agora, La Bamba! La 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 Bamba! La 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 Bamba! Necessito uma boca de graça. Uma boca de graça. Farei fatiga, vou te serei. La La Bamba! La La Bamba! Eu não sou marinheiro. Eu não sou marinheiro, sou capita, sou capita, sou capita. Lá, lá, bamba, lá, lá, bamba, lá, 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 bamba, lá, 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 bamba, eu te serei. Lá, lá, bamba, lá, lá. Lá, lá, bamba, lá, lá, bamba. Eu não sou marinheiro, sou capitã, sou capitã, capitã. Olá, bamba, agora eu vou cantar o casaca. Atenção, vascaída, vascurada, tudo, como é que é? Peraí, casaca. Amiga. Calma aí. Você cantou La Bamba e eu estou um pouquinho preocupado aqui, porque a canção foi perfeitamente cantada aqui. É? Parecia, sim, parecia o Rich Valens tocando. Então, eu deixo uma recomendação para o repórter Clayton. Evite pegar um avião nos próximos dias, porque o fim do Rich Valens foi um pouco trágico nesse sentido. Tá bom, repórter Clay? Você agora puxa o casaca, encerra e tamo juntas. Vamos puxar o casaca. Atenção, vascaída, vasculhada. Tudo. Como é que é? Casaca. É tumba, é boa. É mesmo da fusaca. Vasco. Aê. Nasceu desse país. Estrela na terra. Esse eu tocava na Rádio Bandeirante. Aço, remo, verde, mortal, o futebol, União, Brasil, Portugal. União, Brasil, Portugal. Casaca. Tu, meu da Fusaca, você tá no mesmo canal. Reveia, ativa o sininho, gera. Atenção. Um abraço aí. A ganha, casaca no peito. E casaca. Casaca pra todos. Saudações de Maltina. Saudações vascaínas. Abraço, gente. Viva com Deus, um casaca. Feito o coração de vocês todo e, se Deus quiser, vamos subir. Deus quiser. Casaca. Tu é boa. Eu tá fazendo. Vasco. Casaca. Abraço, a ganha. Abraço, Deus. Boa noite. Com Deus.